Olá a todos que estão nos assistindo no canal do YouTube do programa de pós-graduação Lógica e Metafísica. Estamos aí dando prosseguimento ao workshop de Filosofia e Teoria Política. Hoje teremos os professores Felipe Castelo Branco e Eribaldo Maia. Teremos o debatedor também, o Felipe Taufer. Primeiro, agradecer, né, a mesa. O Felipe eu já conheço, né, foi meu professor também no IFIX, então já conheço o Felipe. Eu sou aqui do pós-doc no PPGLM, né? E, enfim, estou muito feliz aqui para mediar essa mesa com pessoas que eu já conheço e gente que eu vou conhecer agora também. Bom, eu vou fazer então a apresentação do Felipe e passar a palavra para ele. E a ideia é que a gente então tenha aí 45 minutos de apresentação, e depois a apresentação do Eribaldo, e depois a gente passa para as perguntas, mas ao longo da apresentação as pessoas podem ir colocando as perguntas no chat. E depois a gente vai retomar, né, essas perguntas e tal, e fazer um debate ao final. O link também de ouvinte vai ser colocado no chat, então, para quem assistir até o final, a gente vai ter o certificado de ouvinte. Bom, o professor Felipe de Oliveira Castelo Branco tem doutorado em filosofia, na Universidade Católica do Rio, a PUC-Rio, e tem doutorado em psicanálise na UERJ. É professor de filosofia do departamento, né, de filosofia da UF, Universidade Federal Fluminense. E então, Felipe, é um prazer, né, tê-lo aqui nesse evento. Obrigada pela presença. Vou passar então a palavra e depois a gente volta aí para fazer os debates. Obrigada. Obrigado, Priscila. Queria agradecer, em primeiro lugar, o convite, a todos que participaram da organização do evento, meus colegas de mesa, Felipe e Eribaldo. Eu vou tentar assim, dividir em três partes uma apresentação bastante geral que eu queria trazer hoje. A primeira parte, eu vou querer me dedicar um pouco a falar sobre a relação entre história e epistemologia do chamado neoliberalismo, que se vai se dividir em dois momentos históricos, né? A gente vai ver isso daqui a pouco. E a segunda parte, eu vou falar um pouco sobre as reflexões que estavam se desenvolvendo na época e dedicar a última parte a falar um pouquinho sobre o estado atual de alguns debates interessantes sobre e críticos, obviamente, em relação ao neoliberalismo, né? Essa primeira parte, ela se inicia com o projeto de construção epistemológica do neoliberalismo propriamente, né? Isso significa que a gente está falando do período posterior à crise de 29, né? A Grande Depressão, a quebra da Bolsa de Nova York, que vai se seguir ali o colapso do chamado padrão ouro, em um momento em que o capitalismo e o liberalismo clássico se apresentava em crise, né? Um momento em que o chamado liberalismo manchesteriano, né, o defensor da ideia da política do laissez-faire, se mostrava em crise. E uma crise que tinha uma particularidade importante, que era o fato de ser uma crise endógena ao próprio capitalismo, né? O que significa que o próprio sistema de mercado se mostrou, naquele momento, falível, a ponto de um colapso quase total, e a partir de uma crise que não era externa ao próprio sistema de mercado, de modo que esse sistema, né, defendido pelo liberalismo clássico como laissez-faire, se mostrava naquele momento incapaz de gerir suas próprias crises. Essa crise, ela coabitava naquele momento com um sucesso bastante pungente das economias planejadas modelo socialista, né? Evidentemente a União Soviética ganhando a prevalência nesse momento. Essa crise do padrão ouro e da bolsa, né, da Grande Depressão de 29, ela vai repercutir imediatamente sobre os próprios liberais, os próprios autores liberais da época, né, que começavam naquele momento a repensar os fundamentos do liberalismo clássico,
A própria crença no laissez-faire, né? Acho que um elemento paradigmático desse momento é a crítica que o Friedrich Hayek, né? Um dos grandes pensadores do neoliberalismo, vai fazer ao laissez-faire, uma crítica bastante ferrenha, bastante forte, considerando que o laissez-faire havia sido uma aberração do liberalismo clássico, né? Uma aberração do liberalismo clássico, na medida em que teria sido um grande erro dos liberais manchesterianos acreditar que o mercado seria uma força, digamos, de organização autônoma e que poderia operar de maneira livre sem o suporte de certas condições jurídicas ou políticas que fossem capazes de proteger esses mercados, né? Então, o primeiro passo, né, para a revisão do liberalismo clássico vai ser essa crise, né, do laissez-faire tradicional, e essa iniciativa, né, inicialmente de alguns pensadores, de alguns intelectuais, mas que depois vai se expandir para todos os intelectuais do movimento neoliberal, de revisão do laissez-faire tradicional. O segundo aspecto que eu acho importante chamar a atenção nesse primeiro momento é que essa crítica ao laissez-faire que os futuros neoliberais vão fazer, ela vem de par com a ideia, justamente, que o Hayek, né, que eu acabei de comentar, do Hayek, de que esses mercados deveriam ser protegidos. Né? Deveriam ser protegidos contra uma ameaça, né? Uma ameaça que eles vão batizar com um termo bastante geral, bastante amplo, de coletivismo. O coletivismo, nesse momento, ele é uma noção, digamos assim, um conceito guarda-chuva que reúne sobre a sua guarda todos os modelos políticos e econômicos em que a atuação do Estado organiza, planeja a economia de um modo ou de outro, a partir do controle dos preços e da distribuição coletiva de bens. Então, todo e qualquer modelo que esses neoliberais considerarem excessivamente intervencionista no sistema de preços, né, é o que eu vou comentar daqui a pouquinho, eles vão chamar todos esses modos de organização de coletivistas. Né? Justamente porque, em nome de conceitos ligados à noção de bem-estar coletivo, né? O Hayek vai ter uma longa elaboração sobre o problema da noção de justiça social, né? Em que ele vai mostrar que justiça social é um conceito ético, não seria exatamente um conceito político, né? Então, em nome de conceitos que equivocadamente transbordam para o campo político, esses modelos de intervenção do Estado no controle dos preços, em nome do coletivo, violariam o que seria mais próprio do mercado, né? Mas, como eu disse, o coletivismo ele não designa exatamente um modelo político-econômico, mas ele abarca todo o modelo que produziria de um modo ou de outro, em diferentes graus, alguma intervenção no sistema de preços, no campo dos preços, né? Então, sob esse guarda-chuva do coletivismo, a gente vai ver incluído, né, aquilo que para os neoliberais é o principal modelo de coletivismo, que é a economia planejada socialista, né? Mas em graus menores de intervenção no sistema de preços, eles vão incluir também o plano autárquico dos nazistas, né, da economia nazista da época, o keynesianismo, né, que vai ser o segundo momento aí de surgimento né, de força que o neoliberalismo ganha. Quer dizer, um conjunto de sistemas muito distintos entre si, mas que todos eles, em maior ou menor grau, né, o socialismo representando maior grau, fariam algum tipo de intervenção no sistema de preços em nome de um valor equivocado que seria o coletivo, né, a igualdade, a justiça social, etc., né? Então, haveria apenas uma diferença de grau entre os diferentes sistemas coletivistas, né? O keynesianismo seria o primeiro passo do coletivismo, enquanto que o socialismo seria o coletivismo na sua forma mais pura, digamos assim, né?
Então, a partir dessas duas ameaças, né, o colapso do próprio liberalismo na crise de 29 e a ascensão dos coletivismos, nesse primeiro momento, o socialismo soviético, em 1938, em Paris, um conjunto de 25 intelectuais de diversos países, diversas áreas de estudo, vão se reunir em Paris, no chamado Colóquio Walter Lippmann, que homenageava um teórico jornalista norte-americano, né, chamado Walter Lippmann. E nesse primeiro momento, né, essa primeira tentativa de que eles chamavam de recuperação do liberalismo, esses intelectuais vão se valer já da terminologia do neoliberalismo, não, né, um termo neoliberal, mas para afirmar um compromisso intelectual entre eles, né? E esse compromisso intelectual tinha como esses dois pilares fundamentais a crítica ao laissez-faire clássico, né, uma nova proposta para a noção de mercado no liberalismo, e o combate ao chamado a ameaça coletivista. Né? Então, esse é o motor, né, o móvel inicial que vai inaugurar o que vai ser chamado futuramente de neoliberalismo. Né? Isso tudo fundado sobre um compromisso epistemológico que, apesar de todas as diferenças entre esses teóricos, eles vão possuir esse elemento em comum, esse compromisso epistemológico comum, que é o reconhecimento, a aceitação consensual de que a concorrência de mercado culmina num equilíbrio orgânico, autônomo dos preços. Né? É isso que eu vou passar a chamar aqui, com esses intelectuais, de sistema de preços. Então, haveria uma ordem espontânea, né? Uma organização espontânea do mercado, e a gente vai ver que espontâneo não quer dizer que não precise de um amparo, né? Um amparo político, mas que essa ordem espontânea seria o garante de uma estabilização do sistema de preços, que acontece de maneira impessoal. Desde a obra de von Mises, né, de Ludwig von Mises, ele já iniciava a ideia, né, vinda lá dos pensadores neoclássicos da economia, de que o valor econômico de um bem não é tributário das suas propriedades objetivas, né, é um modo de criticar de maneira um pouco enviesada a teoria do valor-trabalho de Marx. Atribuindo então a propriedades subjetivas o valor específico de um bem. Então, a partir de uma dedução a priori, né, o Mises é um neokantiano, ele vai tentar mostrar que os aspectos subjetivos articulados da ação humana é que vão fomentar, digamos assim, o valor de um bem específico na sociedade e no mercado. Essa é a base fundamental da futura tese neoliberal. Do sistema de preços, porque ela advoga a ideia de que há uma coordenação das ações humanas que são dispersas na sociedade. E o Hayek vai dar um passo a mais nessa teoria, acrescentando uma conexão entre a filosofia do livre mercado, do liberalismo escocês, e a teoria da informação, né? A teoria matemática da informação, constituindo o que ele mesmo vai batizar de teoria informacional dos preços. Né? Ou seja, a teoria do sistema de preços mais robusta, mais filosoficamente fundamentada, para justamente que justamente depende dessa ideia de uma dispersão social do conhecimento, né? E como é que isso se dá? O Hayek vai começar criticando o que ele vai chamar de ilusão sinótica, né? Uma ilusão sinótica que ele identifica na tradição filosófica francesa, não se sabe muito bem por quê, mas desde Descartes, né? Mas ele atribui à Revolução Francesa, o ápice dessa ilusão sinótica, em que se suporia a possibilidade de reformar toda a sociedade a partir de uma construção racional, né, que iniciasse a sociedade a partir do zero. Ele vai dizer, bom, isso é um absurdo completo, né, ele é um conservador e que advoga a ideia, né, de que cada indivíduo ele está já fundamentado num determinado espaço social, a partir de tradições, de conceitos, de ideias que constituem a sua visão de mundo, e a ação desse indivíduo é movido por planos e expectativas
em relação a planos e expectativas de outros indivíduos que ele desconhece. Né? E daí é que está o problema. Né? Aí é que está o problema da ilusão sinótica, que não é, é achar que é possível que um observador onisciente consiga compreender o todo da sociedade. Hayek vai dizer, não, isso é impossível. É impossível ocupar uma posição metassituada em relação ao todo da sociedade. Cada um de nós age a partir de expectativas em relação às expectativas dos outros que a gente não conhece exatamente quais são. Então, cada um de nós age a partir de um ponto, né? E as expectativas que nós nutrimos em relação às expectativas dos outros, elas só vão poder se encontrar, né? Já que elas estão dispersas no corpo social, elas só vão poder se encontrar efetivamente nos preços, né? Ou seja, a filosofia do Hayek, nesse ponto, ela vai incorporar as expectativas dos capitalistas, as expectativas e a incerteza, né, em relação ao mercado e à sociedade como um elemento endógeno da formação, da organização do mercado. Né? Então, por que os preços? Porque os preços são a expressão objetiva, segundo Hayek, de um acordo implícito, um acordo tácito entre agentes econômicos dispersos no campo social, e o valor de uma mercadoria ele vai representar essa negociação intersubjetiva que acontece tacitamente na ordem social, né, na chamada ordem espontânea. Então, o preço ele exemplifica, ele é uma espécie de máquina de informação que mostra que, por exemplo, um produtor está ele tem uma expectativa de vender um determinado produto a um valor que os compradores não estão disponíveis a pagar. Ele vai ter que modificar, né, aquele valor que ele espera, aquela expectativa, reajustar as suas expectativas. Os compradores vão reajustar do seu lado essas mesmas expectativas e vão produzir um equilíbrio, um ponto de equilíbrio autônomo, né, entre os planos e expectativas dos diversos membros do corpo social que vão se expressar na estabilidade dos preços. Aí deveria muita coisa para dizer aqui, né? A dependência da lei de Say, uma série de outros elementos que fundamentam essa teoria, eu não vou poder me deter nela agora, mas o que eu quero destacar aqui, para encerrar essa primeira parte, é justamente que o mercado concorrencial, então, para esses neoliberais, e a ideia do sistema de preços, é a ideia de que o mercado é um sistema autônomo, autogerido, fonte de informação, né, que traduz expectativas subjetivas em uma fonte de informação objetiva, né? Daí é que alguns teóricos vão apontar o fato de que essa ideia do sistema de preços é o fundamento do discurso tecnocrático neoliberal, né? Porque é daí que a gente pode extrair a ideia de que qualquer interferência interessada no mercado, que não seja a pura conjugação de expectativas nos preços das mercadorias, seria uma interferência ilegítimo, né? Então, essa separação tão artificial, né, entre economia e política, né, como se fossem dois campos completamente distintos um do outro, né? Não há nada mais perigoso do que pensar. Existe só uma coisa mais perigosa do que pensar economia sem política, né? Pensar política sem economia. Né? São os dois grandes perigos que a gente sempre deve evitar incorrer. Então, os preços seriam uma espécie de expressão impessoal, livre da manipulação de interesses, né? Porque ninguém seria capaz de determiná-los exclusivamente, sendo parte de um todo mais amplo, né? De modo que toda a articulação do mercado ela seria não interessada e, portanto, justa, né? Tem uma frase, até vou citar a frase do Wolfgang Streeck, que ele diz: né, o preço é o preço, ninguém pode ser responsável ou ser culpado por ele, né? Essa é a defesa tecnocrática do neoliberalismo, né? É assim que, na tensão entre capitalismo e democracia, a defesa neoliberal da justiça pura de mercado, se conduzida com habilidade, goza de enorme prestígio diante da opinião pública. Na luta contra a politização, a justiça corretora do mercado. Essa ideia, justamente, de que o mercado tem que se defender de toda intervenção interessada que vem sempre do campo da política. Como se o mercado não tivesse nenhum interesse político, efetivamente, e como se todos os agentes políticos fossem equivalentes em tamanho, importância, em capacidade de agência, etc. Em seguida, a gente vai ter, após a Segunda Guerra Mundial, né, ainda retomando aqui o fio histórico, após a Segunda Guerra Mundial, uma nova representação do coletivismo, não mais tanto o socialismo
que era o modelo de coletivismo da década de 1930, né, final da década de 1930, 38, lá no colóquio Walter Lippmann. Mas após a Segunda Guerra Mundial, o keynesianismo ganha justamente a máxima expressão do que vai ser o capitalismo, o que vai ser o coletivismo, porque o capitalismo naquele momento estava novamente numa posição defensiva, né? Numa posição em que lembra um pouco aquela posição da crise de 29, né? Economia mundial em frangalhos. E o capitalismo nesse momento precisa renovar a sua legitimação, digamos assim, a partir de uma renovação da sua licença social, digamos, estou usando aqui um termo ainda do Streck, diante de uma classe trabalhadora que começava a reivindicar aquilo que o sistema supostamente prometia no seu início fosse cumprido, né? Pelo menos era assim que os keynesianos enxergavam, né? Então, a classe trabalhadora nesse momento ganha uma certa força de organização e agência social importante, e contra isso os neoliberais vão recrudescer ainda mais o seu discurso, com medo justamente da permissividade que essa classe trabalhadora no capitalismo tinha em relação ao socialismo, né? O keynesianismo nesse cenário ele é uma espécie de novo contrato social, né? A expressão não é minha, a expressão de alguns outros teóricos, que está tentando ali fazer o que a gente sabe que nunca dá certo, que é a mediação, né? Um acordo entre capital e trabalho, né? Um acordo entre capital e trabalho em que a promessa do capitalismo naquele momento é fazer concessões, de modo em que haveria um primado de fins sociais sobre e fins sociais definidos politicamente, organizados pelo Estado, sobre a economia de mercado, não é? Mas, atenção, né, esse primado dos fins sociais organizados pelo Estado, né, e, de certo modo, domesticando a economia de mercado, foi justamente o que permitiu, naquele momento, integrar uma economia baseada no lucro a uma estrutura social relativamente estável naquele momento, né? O que os economistas vão chamar de a paz keynesiana, né? A paz keynesiana, ela é, no fim das contas, uma solução de compromisso ali para assegurar uma espécie de fôlego ao capitalismo, né? E é justamente na paz keynesiana que o retorno, por exemplo, incontestável da garantia jurídica à propriedade privada em meio a uma massa de despossuídos após a Segunda Guerra Mundial foi conquistado, né? Então, era uma espécie de acordo de solução de compromisso em que o Estado impunha uma disciplina ao mercado, né? Não deixar o mercado prometer a solução para a recuperação após a guerra, a partir da redistribuição de certos recursos e certo conjunto de direitos, para também fazer frente às demandas dos trabalhadores no socialismo, com uma certa incrustação jurídica das reivindicações das lutas históricas dos trabalhadores, mas isso durou muito pouco tempo, né? E o neoliberalismo, no mesmo momento onde o keynesianismo ganhava força, já preparava uma espécie de contra-ataque a essa tendência, né? Que vai ser a chamada sociedade Montpellerin, né? Que é uma reunião, que pensa, até hoje ela ainda existe, né? Que pensa as diretrizes teóricas e políticas que os neoliberais vão assumir, né? E a denúncia, de maneira bastante geral, que os neoliberais faziam naquele momento era que não era possível acreditar no Estado keynesiano, primeiro porque ele era um Estado que tendia sempre para decisões social-democratas, ele não era um Estado confiável, era um Estado que amordaçava o mercado, né, em nome dessas ilusões coletivistas, como eles denunciavam ali. O problema é que, ao final da década de 60, a gente vai ter uma grande alta inflacionária, que os neoliberais já vinham gestando ali a crítica, né, dizendo, olha, vocês estão gastando muito com concessão aos trabalhadores, concessão de direitos, um Estado financista, financiador, isso vai gerar inflação, enfim, tem a teoria monetarista do Friedman, não diz outra coisa senão isso o tempo todo, né, que a gente sabe hoje que é falso, e isso vai culminar também na crise do petróleo de 72, 73, 1972, 73, momento oportuno para o neoliberalismo voltar agora com força política, né? Ele antes tinha mais uma força teórica do que força política efetivamente, vendendo a austeridade como a solução geral, a fórmula geral para solucionar
as crises de todas as economias do mundo. Né? E advogando a ideia de que não era possível, então, mais confiar num crescimento permanente se a gente continuasse apostando na paz keynesiana. Né? Se as exceções sociais, as concessões sociais feitas aos trabalhadores não fossem agora transformadas em exceção, porque o Estado estava custando caro demais e mantinha o mercado amordaçado. E a ideia, justamente, dos neoliberais é mostrar que o mercado é efetivamente a fonte mais eficaz de produção de valor e alocação de recursos, né? E isso não seria, então, do Estado, mas do mercado, na medida em que ele é esse mecanismo impessoal, que encontra as melhores maneiras de alocar recursos, né? Então, com isso, o neoliberalismo vai advogar um restabelecimento das taxas de lucro, adequadas ao capitalismo, né? Contra os altos custos de impostos de investimento do Estado para financiar as benesses, né, que o keynesianismo oferecia aos trabalhadores. E daí haveria uma espécie de retirada da burocracia de Estado, né, do controle das operações concorrenciais, em nome de um mercado livre, liberalizado. Liberalizado aqui, leia-se como um Estado que se retira agora das tarefas de combate ao desemprego, distribuição de renda, garantia de direitos, etc. E tudo isso seria alocado diretamente sob a conta do mercado, que organizaria a melhor forma possível, preservando, evidentemente, as taxas de lucro para executar essas finalidades, né? Então, ali no, no, na década de 70, né, a gente vai ter uma série de eventos políticos, né? 73, 11 de setembro de 73, está fazendo 50 anos agora, o golpe militar no Chile, o golpe civil militar no Chile, que instaura a ditadura Pinochet e a primeira experiência neoliberal, pelo menos robusta, né, que historicamente a gente teve. 4 de maio de 79, Margaret Thatcher chega ao poder na Inglaterra. Um pouco depois, em 81, Ronald Reagan também chega ao poder nos Estados Unidos. Esse conjunto de fatores, né, acabam dando força política àquilo que era uma espécie de esforço epistemológico de reconstrução do liberalismo clássico. Nessa década de 70 também, a gente vai ter, em 79, um curso do Michel Foucault, o filósofo Michel Foucault, que vai ser dado no Collège de France, chamado Nascimento da Biopolítica, onde a gente vai ter um primeiro esforço de interpretação do neoliberalismo naquele momento. Não é o primeiro esforço de todos, né, mas um primeiro esforço, digamos, filosófico. Haviam as tentativas de interpretação marxistas já um pouco ainda rarefeitas, mas já existiam. Em 79, então, Foucault tenta o primeiro esforço de interpretação, embora esse curso só vai ser publicado em 2004, né? Então, ele só vai ganhar efetivamente a sua disseminação a partir de 2004, fundando um campo interdisciplinar no espaço da filosofia política, que são os estudos neoliberais, que envolvem sociologia, economia, ciência política, psicanálise, etc., né? Mas antes dessa interpretação que o Foucault propõe, e antes da gente falar um pouquinho dela, haviam pelo menos três perspectivas, digamos assim, haviam outras, mas três grandes perspectivas de interpretação do capitalismo tardio naquele momento, né? Estou usando o termo que o próprio Adorno vai usar, embora ele considere que sociedade industrial e capitalismo tardio seriam dois termos que diriam respeito ao mesmo fenômeno. Mas a gente tem uma primeira tentativa de interpretação que lê os fenômenos que estavam acontecendo naquele momento, não exatamente sobre a rúbrica do neoliberalismo, mas sobre a ideia da formação dos monopólios no interior da própria concorrência de mercado, né, na interpretação do marxismo tradicional, da ideia da superexploração dos trabalhadores na periferia do capitalismo, né, alimentando a industrialização dos grandes centros. E tudo isso baseado na teoria do desenvolvimento desigual e combinado, na teoria do imperialismo, etc. Um segundo viés de interpretação vai ser o viés do próprio Adorno na década de 60, finalzinho da década de 60. Então, assim, no olho do furacão disso tudo que eu estava narrando aqui, que diz respeito ao keynesianismo, né, particularmente nesse texto que é o Capitalismo Tardio e Sociedade Industrial, em que o Adorno vai entender que, num certo sentido, o problema do capitalismo não era mais a sua economia, né?
o Estado keynesiano havia conquistado um certo sucesso em satisfazer as necessidades materiais reivindicadas, né, pelos trabalhadores, pela população de uma maneira geral. E o problema agora seria garantir a legitimidade do capitalismo diante das reivindicações populares, né? O problema é que, nesse cenário, o capitalismo teria tido um grande êxito em exercer um fascínio sobre as massas, através da administração técnica, das suas necessidades, né? Claro, a gente está falando ali do Estado keynesiano, e que constituiria, então, uma nova forma de dominação agora, que é a própria dominação da técnica, né? A reificação, da teoria da reificação pela técnica, que produziria uma involução na consciência dos trabalhadores, né? Isso explicaria um pouco a aceitação do capitalismo sem luta naquele momento, né? Tem uma passagem, eu vou até ler a passagem do próprio Adorno, que ele diz: nas áreas altamente industrializadas da terra, aprendeu-se a evitar a miséria demasiado evidente. É inegável que, com a crescente satisfação das necessidades materiais, também se desenha de um modo muito mais concreto a possibilidade de viver sem passar necessidade. Mesmo nos países mais pobres, ninguém precisaria mais passar fome. No intervencionismo, né, no Estado keynesiano, a força de resistência ao sistema se confirmou. O seu telos é a passagem para a dominação independente do mecanismo do mercado, e tal involução do capitalismo liberal, né, que cedeu em nome das benesses do keynesianismo, tem o seu correlato na involução da consciência. Quanto mais satisfação o capitalismo produz, menor a consciência, uma regressão do homem para aquém da possibilidade objetiva que hoje ele estaria aberto. Essa interpretação ela também respinga em Habermas, no certo sentido, né? Nos textos, por exemplo, como Técnica e Ciência como Ideologia, a própria noção dele de esgotamento das energias utópicas, né? O novo obscurantismo, a ideia de que esse estado de bem-estar social haveria integrado aquilo que a utopia antes reivindicava, né? Adorno chega a dizer isso também de algum modo. Então, o risco de ruptura aqui naquele momento seria não mais no campo da economia, mas estaria e na extração, portanto, do valor excedente, do mais-valor, mas na própria sociedade, na adesão ou não das massas em relação à legitimação do capitalismo. Então, haveria um deslocamento do capitalismo, né, saindo da economia, das relações de produção, como em Marx, para o problema da legitimação social. E isso justifica, né, como vai dizer o Wolfgang Streeck e outros autores, isso justifica, tanto para Adorno quanto para Habermas, pensar a política e pensar socialmente o próprio capitalismo sem se ocupar de economia política, né? Transformar Habermas numa espécie de teórico social e não mais um economista, justamente no momento onde ele estava sendo atacado como um economista indigno, né, inválido, Samuelson e outros autores, por exemplo. Então, a análise migra para as teorias constitucionalistas da democracia, da teoria da comunicação, do reconhecimento, no caso do Habermas, sem que eles tivessem se dado conta, né, Adorno e Habermas, de que esse momento que eles entendiam como uma tendência do capitalismo, na verdade, foi um período muito curto da história do capitalismo, né? Foi um período que é uma simples momento de formação de compromisso para a própria sobrevivência do capital. 5 anos depois desse texto de Adorno, que é de 68, o neoliberalismo já ganha uma força política internacional avassaladora, né? Então, nesse sentido, o que esses autores não perceberam é que não foram as massas que tinham que ser cooptadas para legitimar ou não o capitalismo tardio. Foi o próprio capital que rompeu com o capitalismo keynesiano, né? E a tarefa do neoliberalismo naquele momento era fazer do capital um agente político, né? Um agente desimpedido de obstáculos em relação aos seus interesses, onde o capital não só se tornava um agente político, mas se tornava um agente mais concentrador, digamos assim, de agência social e política, a ponto de intervir no próprio Estado e na formação da Constituição, que naquele momento Habermas entendia como uma força, né, neutra de embate, né, que reproduziria, digamos assim, forçadamente aqui, o caráter, né, da organização tácita, né, das regras tácitas da comunicação. Uma terceira perspectiva, antes de eu encerrar aqui com a leitura mais recente,
seria a perspectiva, vou passar um pouco mais rápido, do economista austro-húngaro Kapolani. Kapolani tem uma teoria muito conhecida, não vou reproduzir ela aqui, mas em que ele tenta jogar uma oposição entre um avanço do mercado, né, um avanço do mercado que produz um desenraizamento da economia em relação à sociedade. Ele vai mostrar histórica e antropologicamente, né, que em toda a história humana, a economia sempre esteve uma parte subordinada à política, às relações sociais, à religião, etc. E o liberalismo vai ser o primeiro momento na história onde a economia se destaca da sociedade, não apenas para se separar dela, mas para subjugar esses outros subsistemas ao seu próprio modo de funcionamento. Então, a ideia do Polanyi é que esse avanço do mercado sobre o social, que seria um avanço projetado, planejado pelos liberais, produziria um contramovimento espontâneo que protege a própria sociedade contra os efeitos nocivos do mercado e do capital, né? Da acumulação de capital. Então, o problema do Polanyi é que no finalzinho, no último capítulo lá da Grande Transformação, ele vai entender que a partir do final da Segunda Guerra Mundial, o capitalismo tendia a retomar esse contramovimento de proteção social pelo Estado, numa tendência de colocar fim ao liberalismo econômico e ao mercado que ele chamava de desenraizado, né? O Dardot e Laval, né, os teóricos do neoliberalismo, vão apontar que o grande erro do Polanyi nesse diagnóstico foi acreditar justamente na oposição ideológica tipicamente liberal entre mercado concorrencial e Estado. No sentido de que nessa oposição para o Polanyi estaria o embrião dessa nova fase do capitalismo que colocaria fim ao liberalismo e ao mercado concorrencial autônomo, né, desenraizado. Ou seja, onde houvesse mais Estado, haveria menos mercado liberalizado. Né? A gente sabe historicamente que isso foi um erro de diagnóstico, porque Polanyi, diz Dardot e Laval, não compreendeu justamente que não haveria apenas um movimento de expansão dos mercados e um contramovimento de proteção social, mas haveria um terceiro tipo de movimento que ele detecta, mas não explora, que seria um movimento de manutenção das condições de funcionamento e blindagem do mercado pelo próprio Estado. E é isso que a leitura Foucaultiana, publicada a partir de 2004, permite a gente começar a antever, né? Porque não apenas Dardot e Laval, que vão ser representantes dessa leitura, vão considerar que não é possível abandonar a economia política para pensar o capitalismo e o liberalismo, e o neoliberalismo, como também é preciso compreender a penetração da economia política neoliberal nas próprias políticas e técnicas de governo. Ou seja, o liberalismo clássico, ele teria sido responsável por constituir uma nova arte de governo, né? Essa é a teoria do Foucault. Eu sei que meu tempo está acabando, então eu vou passar bem rápido por isso. Mas essa nova arte de governo para Foucault, ela ofereceria ao ato de governar, né, a ação, as técnicas de governo, um princípio de autolimitação imanente, né? Então, nesse sentido, o que ele vai chamar desse conjunto de saberes, de técnicas de governo, que ele vai chamar de governamentalidade, diria respeito justamente a uma limitação, um princípio negativo, que o neoliberalismo, a partir da sua própria governamentalidade, haveria transformado num princípio positivo, né? Porque a governamentalidade neoliberal seria distinta da governamentalidade do liberalismo clássico, no sentido de que ela transborda, então ela vai ter uma nova compreensão do que é o mercado, né? A gente não vai ver mais o mercado como uma organização em que o homem, o homo economicus, né, deixa de ser um parceiro nas trocas sociais, mobilizados pelo egoísmo individual, né, que a cada indivíduo produziria uma relação, uma espécie de complementariedade entre as necessidades, isso no liberalismo clássico. No neoliberalismo, o mercado seria muito mais prevalentemente um espaço de pura disputa concorrencial, né? Sem essa complementariedade que o princípio positivo do liberalismo clássico haveria permitido, né? Acontece que, aqui eu vou me encaminhando para o encerramento, os próprios teóricos Dardot e Laval começaram recentemente, há alguns poucos anos, né, a partir, na verdade,
da eleição do Bolsonaro, da formação do grupo de estudo sobre neoliberalismo e alternativas, do qual eu faço parte, eles começaram a perceber os limites desse conceito Foucaultiano de governamentalidade, por uma série de razões, né? Uma delas que eu gosto de apontar é que ele não interroga a própria noção de concorrência, ele toma essa noção de concorrência como uma evidência, né? Tal como o neoliberalismo defende, mas, sobretudo, porque ele mascara o caráter explícito de violência política que o neoliberalismo manifesta, né? O que está na absoluta contramão nos fenômenos históricos francamente autoritários e violentos que o neoliberalismo agencia, né? Então, nesse sentido, o Dardo e Laval vão expandir um pouco sua análise, né? Se afastando um pouco dessa noção de governamentalidade neoliberal, para passar a pensar o neoliberalismo como razão estratégica, né? Como razão estratégica neoliberal que diria respeito a uma racionalidade de guerra, né? E não mais a uma pura racionalidade organizacional de governo, retomando o sentido da noção de guerra civil do Foucault, né? O conceito de guerra civil foucaultiano, que permite justamente reintroduzir a luta política no interior da análise do neoliberalismo, né? Na medida em que a ideia de governamentalidade ela apaga um pouco esse caráter de confronto, de luta política contra os chamados coletivismos, etc., né? Então, eles passaram recentemente a entender o neoliberalismo como uma estratégia de conflito social, né? Que permite justamente a construção de um novo plano de conflito, um plano de ação estratégica, justamente, uma racionalidade que recupera ou busca recuperar as diretrizes do liberalismo derrotado historicamente, né? Ou seja, de avançar contra as ameaças do mercado, daí o equívoco, o momento onde a análise do Polanyi emperra, né? Eles avançam um pouco mais além desse emperramento, apontando justamente que essa racionalidade estratégica neoliberal, ela almeja, no final das contas, construir o capital como agente político desimpedido, né? Designando, então, um plano de ação contra um certo conjunto de inimigos, né, os chamados coletivistas, né, o socialismo, o keynesianismo, etc., de modo que o neoliberalismo hoje pode ser pensado como uma forma de razão estratégica do liberalismo clássico, né? Ou seja, ele visa justamente reformar o liberalismo a partir dos fracassos históricos do liberalismo clássico, né? Isso implica numa reforma da própria função histórica do Estado. E aí que está o cerne do problema que tem se desenvolvido agora, né? Para permitir um fluxo desimpedido e livre do capital, né, o próprio Estado, enquanto tal, ele é apropriado, a própria Constituição, ele é apropriado nessa luta, nessa racionalidade estratégica neoliberal contra as outras, digamos assim, formas de racionalidade, e evidentemente associando-se a racionalidades exitosas que o liberalismo clássico e que a conceitualidade da filosofia e do pensamento político clássico tomavam como binariamente como opostos, né? Liberalismo de um lado, nacionalismo de outro, e o que a gente vê é essa argamassa entre fenômenos que são tão distintos, né? A partir de um certo conjunto de alianças estratégicas, né? Nesse sentido, não haveria exatamente um neoliberal nacionalista, mas existiriam nacionalistas e neoliberais associados estrategicamente, né, nesse plano de lutas que se torna o liberalismo atual. Então, vou só encerrar, acho que eu estou ainda dentro do meu tempo, com uma pequena passagem de um texto recente do Christian Laval, um texto inédito, publicado em português num livrinho que eu organizei junto com o professor Andreas Beck, também da UF, um livro que se chama Pensar o Neoliberalismo, Epistemologia Política e Economia, publicado pela Ruptura Editorial, em que ele faz uma citação, uma menção justamente dessa virada, né, da governamentalidade para a noção de razão estratégica, em que ele diz o seguinte, vou citar rapidamente. Mais uma vez, pensar o neoliberalismo exclusivamente como uma forma de governamentalidade pelo mercado concorrencial foi um erro de perspectiva, ou mais precisamente, o que se pode chamar de um viés europeu-estadunidense de compreensão do neoliberalismo.
Isso se explica por uma tripla razão. Um, o corpus doutrinal do neoliberalismo é europeu-estadunidense. Dois, o neoliberalismo se apresenta como uma continuidade ao liberalismo clássico, especialmente com toda a sua desconfiança em relação ao Estado. Três, as análises de Foucault que nos fizeram avançar tinham como limite esvaziar a dimensão de violência e de dominação estatal, fazer desaparecer a dimensão de guerra civil, que foi tão importante para ele mesmo, Foucault, alguns anos antes, no começo dos anos 70. Dito de outro modo, o viés consistiu em dar crédito a uma visão da governamentalidade pela concorrência generalizada, sem dar atenção ao fato de que ela supunha uma guerra permanente, mais ou menos aberta, contra todas as forças, todos os adversários políticos, todos os obstáculos institucionais que poderiam bloqueá-la. A dominação do neoliberalismo supõe a guerra, uma violência instauradora de uma ordem de mercado. E nada pode mostrar isso melhor do que o laboratório de Pinochet no Chile, ou a guerra de Thatcher contra os sindicatos, ou, de maneira mais geral, as campanhas políticas dos teóricos do neoliberalismo contra o socialismo, o welfare e o sindicalismo. Então, nesse sentido aqui, para encerrar, a gente tem tomado o neoliberalismo como essa apropriação do Estado, apropriação, sobretudo, do direito como arma de guerrilha, contra qualquer outra alternativa, e daí a máxima expressão da Margaret Thatcher, né? There is no alternative, no China. Não há alternativas, né? Essa seria talvez o objetivo máximo, do neoliberalismo como racionalidade estratégica. Eu encerro por aqui, gente. Obrigado pela atenção. Obrigada, Felipe. Foi ótima apresentação. Parabéns, como sempre. Bom, temos perguntas no chat, mas vamos retornar, né, botar as perguntas ao final das apresentações. Eu vou tirar, então, o Felipe da tela e vou chamar o segundo professor. Só um minuto. Então, temos aqui o professor Eribaldo, Lopes Maia Neto, que é graduado em História na Universidade Federal de Pernambuco e agora está fazendo mestrado em Filosofia na mesma universidade. Então, professor, fique à vontade. Obrigada pela participação, pela presença. Vou deixá-lo você também sozinho na tela. Você tem aí 45 minutos e depois a gente volta para o debate, tá? Obrigada. Agradecer o convite, estar participando aqui do workshop. A ideia de pensar a filosofia política, né, a partir do conceito de sofrimento não significa dizer que o sofrimento tem, por assim dizer, o monopólio crítico dentro da filosofia política, né? Então, acho que é um primeiro ponto para começar daí. Essa ideia foi surgindo à medida que eu fui estudando o fenômeno das depressões na sociedade contemporânea e fui me deparando com estudos da relação entre a forma que nós expressamos o sofrimento e a teoria social, e esses limites que se dá principalmente numa relação tensa e complexa entre marxismo e psicanálise. Mas o grande ponto é que, dentro de uma perspectiva da filosofia política, principalmente se a gente pensar dentro de uma visão de uma teoria da justiça, a grande questão que eu penso é como a gente pode informar que uma determinada pessoa ou grupo social está vivendo uma situação de injustiça, uma situação injusta, se essas pessoas não necessariamente acham a situação que elas estão vivendo, por mais incômoda que seja, injusta, né? Então, aí você tem uma série de paradoxos, como, por exemplo, o paradoxo da dona de casa feliz, o paradoxo do personagem, né, de Samuel Jackson no filme Django Livre, e assim por diante, né? Ou seja, entre a situação injusta e articular do ponto de vista de uma linguagem política, de participação política, que aquela situação é injusta, existe um abismo. E, ao mesmo tempo, do ponto de vista de uma teoria social, as situações de injustiça devem nos indicar, de algum modo, pelo menos da perspectiva que eu estou tomando, um horizonte normativo, ou seja, um horizonte que nos indique uma superação do estado de coisas.
O grande ponto é que o sofrimento ele vai ser uma chave conceitual importante, principalmente se a gente partir da teoria crítica, Adorno, Honneth, e eu dialogo principalmente com esses dois dentro da teoria crítica, de um ponto de vista muito específico. Ou seja, primeiro, aquilo que a modernidade e principalmente o capitalismo precisaram instaurar para que essa sociedade burguesa se desenvolvesse de maneira a contento, né? Além de todos os processos, como, por exemplo, Marx fala na acumulação primitiva do capital, ele precisava de produzir uma espécie de ethos, né? De uma cultura capitalista que produzisse uma subjetividade moldada a uma forma de vida do capital. Por um lado, a gente vai ter uma intuição muito importante de Marx, que, como Engels vai colocar posteriormente, né, se foca na crítica da economia política por muitos motivos, dentre os quais o fato de que o liberalismo vai elipsar a economia praticamente das suas análises, né, quando fala das questões de injustiça, etc. Né, você elipsa a questão da historicidade da economia. Mas um grande ponto é que esse enfoque que o marxismo deu no, na questão econômica não anula o fato de que, como Marx vai colocar na ideologia alemã, o modo de produção capitalista ele não diz respeito somente ao econômico no sentido tradicional que nós temos de economia, ou seja, de fábricas, de como se produz nas fábricas, de como se distribui as riquezas, como se apropria, como os grupos sociais se apropriam da riqueza, etc. Isso também faz parte da economia. Engels vai dizer que a economia também é, da perspectiva marxista, todo um conjunto de relações que diz respeito à reprodução individual e coletiva da existência humana. Então, a arte, a filosofia, todo um conjunto de coisas, inclusive o próprio campo de onde surgem os seres humanos, ou seja, a produção do sujeito humano. Por outro lado, Marx vai apontar na ideologia alemã que esse modo de produção capitalista, ele é, e ele vai usar esse termo, que é um termo muito próximo do que a teoria crítica costuma usar, que é o termo modo de vida. Ele vai dizer que o modo de produção capitalista é um modo de vida, ou seja, é um modo como nós vivemos a vida. Ou seja, quando nós nascemos, a gente já é, através da família, da escola, dos hospitais, etc., um conjunto de instituições e relações sociais, subjetivado de modo a reproduzir como natural uma lógica do capital. Ou seja, para sobreviver, eu preciso trabalhar porque eu preciso de dinheiro. Como se trabalha? Vendendo minha força de trabalho para outra pessoa. Isso é naturalizado, isso nos coloca dentro de uma certa modo de vida, que é um modo de vida baseado na troca mercantil, e da qual é necessário, para a sustentação desse modo, um ethos individualista. Não à toa, o sujeito na modernidade é o sujeito individual. Locke vai dizer que a propriedade privada ela é justificada porque, em última instância, nós somos todos proprietários de nós mesmos. Nós somos donos de nós mesmos. Ou seja, meu corpo me pertence. Não pertence mais a ninguém. Portanto, isso é a prova concreta de que a propriedade é parte da natureza humana. Não só é parte da natureza humana, como o indivíduo em si, ele produz uma ideia de que a sociedade é uma artificialidade, ou seja, isso que a gente entende como sociedade é uma artificialidade produzida por um contrato social. Então tem toda aquela imagem, né, uma espécie de mito da criação do Estado moderno, que você vai ter tanto uma versão do Bom Selvagem russoniano, como uma versão da Guerra de Todos contra Todos em Hobbes. Então, em ambos os casos, você tem a produção de um sujeito que se percebe enquanto indivíduo, e a ideia do indivíduo é uma ideia histórica, surge na modernidade.
E, por outro lado, essa alienação do sujeito com a sociedade, que é produzida nesse movimento de produção do indivíduo, esconde um conjunto de relações opressivas. Ou seja, se eu sou dono de mim mesmo e é natural que eu tenha que ter dinheiro para trabalhar, portanto, nada mais natural que eu venda aquilo que eu possuo, minha força de trabalho, para outra pessoa, para ela usufruir da força de trabalho, e ela ganha por um lado, eu ganho pelo outro. Essa é a ideia formal de liberdade. Ou seja, subjetivamente, nós estamos inscritos por uma concepção de liberdade que, ainda que de maneira torta, se realiza. E nós acreditamos que ela se realiza, porque todos são iguais do ponto de vista abstrato e formal. Isso significa, né, nesses dois exemplos que eu falei, tanto da questão do indivíduo quanto no ponto anterior, que o capitalismo ele não se reduz ao seu aspecto econômico, ainda que seu aspecto da econômico seja o seu coração, por assim dizer, é o que lhe mantém vivo. Ele necessita se enraizar não só no econômico, mas ele necessita, até por uma questão de cálculo político, né, de eu vou estar explorando pessoas, mas eu preciso que essas pessoas não se revoltem politicamente por eu estar explorando elas. Então, esse cálculo de uma espécie de gestão do campo de produção dos sujeitos é fundamental no capitalismo. Ou seja, você precisa criar um sujeito que seja potencialmente extremamente produtivo e, por outro lado, muito pacificado politicamente. É claro que, durante a história, essa conta nunca fecha, ela está sempre sendo manobrada pelos aparelhos do capital de manutenção da ordem, mas essa é a ideia. A ideia de que uma dominação direta não necessariamente é positiva para o capital. É claro que ele faz uso da sua dominação direta e violenta. Ele faz isso o tempo todo. Mas ele precisa de uma dominação subjetiva, produzir sujeitos que não só reproduzam o capital na sua vida cotidiana, mas que eles defendam aquilo que lhe oprime. Né? E essa é uma questão da filosofia política que vem desde La Boétie, né? Ou seja, a servidão voluntária. Né? Porque voluntariamente nós reproduzimos aquilo que nos oprime. Essa questão, ao meu ver, é muito interessante e ela questão inicial, ela é o pressuposto da questão inicial que eu coloquei. Ou seja, se as pessoas são produzidas para reproduzir de maneira natural a vida que elas vivem, né? Eu me lembro quando eu era criança, quando eu cheguei ali naquela fase de pré-adolescência, de começar a estudar algumas coisas no colégio, enfim, e começar a me chatear com algumas coisas que eu percebia no mundo, né? Minha mãe, as pessoas pegavam e usavam. Os adultos que me criavam pegavam e diziam, né? Olha, cuidado que manda quem pode, obedece quem tem juízo. O mundo é assim mesmo. Né? Ou seja, uma espécie de o tempo inteiro as instituições, e a família é uma delas, elas estão ali para trazer uma normatividade do capital para a subjetividade humana. Então, esse campo de produção faz com que a gente entenda o capital não só como um modo de produção de coisas, né, de objetos, de mercadorias, mas como um campo de produção da forma como nos relacionamos socialmente com as pessoas, um campo de como nós nos relacionamos afetivamente, de como nós percebemos e aprendemos o mundo à nossa volta. Dito isso, se as pessoas naturalizam as relações capitalistas, e naturalizam a tal ponto que elas não conseguem, ou seja, o exercício de crítica, de perceber que é possível viver de outro modo, é um esforço crítico, né? A crítica é um esforço. Como a gente pode chegar para um grupo de pessoas ou uma pessoa e apontar que uma experiência que ela vive é uma experiência de opressão? Então, por exemplo, voltando ao exemplo do paradoxo da boa dona de casa, ou então, por exemplo, esses índices de felicidade que circulam em algumas pesquisas. Então,
Então você vai ter, por exemplo, uma pessoa que vive como dona de casa, se orgulha de viver como dona de casa, ainda que ela esteja vivendo uma situação opressiva por conta do machismo, da jornada dupla de trabalho, e se orgulha disso porque há todo um arcabouço cultural que vê nas mulheres que cuidam do lar, que cuidam da família, cuidam do marido, cuidam dos filhos, e etc., e se abdicam a isso, para isso, algo positivo. Ou seja, ela é reconhecida naquele lugar de opressão, que cria, por outro lado, uma demanda por reconhecimento. Ou seja, se eu não sou reconhecida por nada, então aqui, pelo menos, eu crio um lugar de reconhecimento. Ou, por exemplo, naquele quadro famoso, né, A Herança de Kahn, em que a grande vitória, né, daquele quadro é o embranquecimento da família. Então você vê como essa situação de opressão não articulada politicamente, ela produz uma autoagressão, ela pode produzir uma autoagressão ou pode produzir uma demanda por inserção. Ou seja, já que eu não posso mudar as coisas como estão, cabe a mim, então, me inserir no conjunto de normas para que eu possa ser aceito socialmente. Né? Então, Fanon fala isso, por exemplo, no Pele Negra, as Máscaras Brancas. Né? A ideia da máscara branca para que o negro consiga, ao reproduzir a cultura colonial, ser, ao menos, começar a ser reconhecido como gente pelo mundo que detém o monopólio da humanidade, né? O mundo europeu, colonial. Né? Dito isso, há um elemento comum, tanto num traço como de outro, que é o elemento que pode ser, e aqui o sofrimento ele tem essa característica, né? Ele não é um conceito taxativo, né, que vai resolver a questão. Ele é sempre um conceito em potencial, em possibilidade de abertura. Né? Então, o sofrimento ele pode nos abrir, porque ele indica, né, que algo precisa ser transformado na gente, no mundo, em alguma coisa, em algum lugar. O sofrimento vai nos indicar, como diz Freud, Adorno, enfim, Lacan, que algo precisa ser transformado. O sofrimento demanda mobilização, demanda transformação. Ele não necessariamente demanda um comprimido, mas ele demanda transformação. E dito isso, essas duas oscilações, de um lado, uma assimilação à crítica, ao ponto de você se orgulhar de estar naquele lugar de opressão, mas ainda que seja um lugar de opressão, é um lugar de reconhecimento social, e, portanto, você ao menos se torna mais ser humano, mais visto como humano pelas pessoas. Então você tem, por exemplo, nas igrejas evangélicas, neopentecostais, etc., um conjunto de pessoas, etc., que se orgulham da sua subserviência ao marido, à casa, ao pastor, à comunidade, enfim, alguma coisa desse tipo. Em troca, vive uma vida bastante complexa no sentido de autorrealização. E confunde a demanda por ser reconhecido com uma demanda por inserção. Então, aquele sofrimento de não ser reconhecido se transforma em autoagressão e em desejo por inserção. Ou seja, há uma gramática no sofrimento, e aqui eu posso apontar depois como eu percebo essa ligação entre sofrimento e teoria social e psicologia e teoria social, vou apontar depois. E, por outro lado, uma espécie de autoagressão, né? Ou seja, uma espécie de auto-inferiorização que leva o sujeito para uma posição de autonegação. Então, a dificuldade que as pessoas vão ter, por exemplo, de produzir relações autônomas, de produzir um relato de si mesmo, né? Afinal de contas, quando alguém autosser, vai dizer, né? Os sujeitos se formam, a gente percebe, né, como os sujeitos são produzidos quando são interpelados, né? Então vem uma autoridade e diz, quem é você? Você tem que produzir um relato sobre quem é você. É essa produção desse relato que constitui o sujeito.
Então, esse relato impossibilitado de maneira autônoma, mas que demanda ao sujeito, por haver na sociedade um conjunto de injustiças que limitam a possibilidade de autorrealização dos sujeitos, por exemplo, o racismo, o machismo, a LGBTfobia, uma série de outras formas de preconceito e opressões, que vão limitar as pessoas de produzir um relato de si mesmo. E, ao mesmo tempo, as colocam numa situação que Butler vai chamar de uma situação de um sujeito objeto, ou seja, de um sujeito passível de ser excluído da sociedade. Basta ver que, seja o governo bolsonarista, seja o governo do Rio de Janeiro, né, da direita no Rio de Janeiro, matando um monte de gente, ou a polícia comandada pelo PT na Bahia, ambas estão matando um monte de gente, inclusive a da Bahia, a polícia que mais mata. Mesmo assim, o governador da Bahia fala que o combate à violência tem que continuar firme na Bahia. Né? Então, você percebe que esses corpos passíveis de ser excluídos, eles, por um lado, podem experienciar essa forma como uma autoagressão, também podem experienciar essa forma como uma demanda por reconhecimento, mas o sofrimento também pode produzir, em determinadas condições, uma brecha emancipatória. Por quê? Porque justamente ele indica que algo precisa ser transformado. Algo no mundo precisa ser transformado, algo em você precisa ser transformado, e muito possivelmente as duas coisas precisam ser transformadas, você e o mundo. A questão do indivíduo, né, quando o sujeito se constitui de uma perspectiva do indivíduo, isso produz automaticamente uma percepção da experiência do sofrimento como algo individual. Então, o sujeito percebe que é o sofrimento que ele vivencia. E aqui eu não estou falando, né, do sofrimento, né? Na minha pesquisa eu tento diferenciar alguns tipos de sofrimento. Eu pego isso um pouco do professor Felipe Campelo, lá da UFPE, né? Que você teria um sofrimento existencial, né? Aquele que independe de que em sociedade nós vivemos, por mais perfeita e maravilhosa que seja essa outra sociedade idealizada, futura, etc., ainda assim nós vamos sofrer por isso. Ou seja, porque eu nasci, eu não pedi para nascer, eu simplesmente nasci, não escolhi onde nascer, eu não escolhi o idioma que falar, eu não escolhi a família que eu nasci, eu não escolhi a forma como eu nasci, o local, a condição. E isso nos remete a por que eu tô aqui. Enfim, é um tipo de sofrimento. Um outro tipo de sofrimento também existencial, ou seja, bom, todos nós vamos morrer, mas nós não sabemos o que vem depois da morte. É claro, os ateus vão dizer que não vai dar em nada, outras pessoas vão dizer que vai dar alguma coisa, mas a grande questão é que a finitude da nossa vida produz uma certa angústia. Então, esse sofrimento vai existir independente, né? Os lutos, por exemplo, vão existir, né? Independente da nossa vida. Nós vamos perder coisas, nós vamos perder oportunidades, nós vamos perder amores, perder familiares, perder pessoas que nós gostamos. Isso faz parte da existência humana. E, portanto, o sofrimento, ele faz parte da existência humana, nesse ponto. O grande ponto é que também existe um outro tipo de sofrimento ligado à condição social, que é, tanto por um lado, um sofrimento ligado à subjetivação. Então, Marx vai dizer, né, naquela frase que ele tem muito bonita, né, que é as gerações... nós fazemos a história, mas não como desejamos. Nós fazemos a história sob circunstâncias e contextos e conjuntura que foi legado pelo passado, né? Ou seja, o passado é como um fantasma que esmaga, né, a cabeça das novas gerações. Ou seja, existe um ponto de determinação, né? Ou seja, quando você surge enquanto sujeito, você não se torna você a partir do nada, como uma espécie de desdobramento de uma essência anterior. Né? Nem você se torna um sujeito por um sopro divino. Tampouco é um determinismo radical do social, como se a gente fosse uma réplica e uma reprodução fiel do que acontece na sociedade. Ou seja, os seres humanos, ainda que sejam determinados pelas condições sociais, os sujeitos, eles, por outro lado, eles também têm a liberdade e a possibilidade de transformar essas condições e transformar a si mesmo.
e o sofrimento, por indicar essa possibilidade de transformação, ele também tem esse caráter social, ou seja, demandando que o sujeito pode se transformar nesse processo de produzir um relato de si mesmo, mas ele também indica que, por exemplo, nada mais triste, quem for de Recife, no Rio de Janeiro deve ter alguma linha de ônibus similar, que é, você entra na linha de ônibus, não tem como estar feliz. Né? Perdão, gente. Você não tem como ficar feliz. Então, por exemplo, uma situação financeira de uma família muito pobre, transporte, acesso muito precário a transporte, a saúde, a educação, falta de perspectiva de futuro, falta de condições de trabalho, de condições de vida, de condições dignas de viver a vida, por uma alta precarização do mundo do trabalho, jornadas de trabalho gigantescas, etc, etc, etc. Ou seja, existe um sofrimento pela própria condição social em que nós estamos inseridos. Ou seja, existe um lado social do sofrimento. E existe um outro lado social do sofrimento, que é o fato de que, ao contrário do adoecimento biológico, que também tem os seus determinantes sociais, mas um adoecimento biológico, por exemplo, algo na garganta, por exemplo, a amidalite, você vai mostrar a sua garganta para o médico, ele pode fazer uma cultura, e a sua narrativa sobre a sua experiência da doença não diz nada sobre a doença em si, ou diz muito pouca coisa, ou no máximo vai influenciar como você vai lidar com o tratamento. Diferente do sofrimento, que por mais que a neurociência tente desesperadamente encontrar em exames de imagens, pesquisas da imagem cerebral, etc., acontece que a conclusão de muitos neurocientistas, como por exemplo Antônio Damasio, é de que a neurociência ela consegue mapear muito bem o cérebro, ela consegue mostrar o funcionamento do cérebro de pessoas, por exemplo, em depressão, consegue explicar como é esse funcionamento, mas não consegue dizer por que aquilo começou, ou seja, não consegue produzir um nexo causal entre o sofrimento e o cérebro. Muito menos consegue explicar um nexo causal de por que o sofrimento se expressa da maneira que se expressa. Por exemplo, da forma depressiva. Porque se fosse somente, por exemplo, uma alta ou baixa, um déficit de elementos do nosso cérebro, como um elemento bioquímico, serotonina, etc., porque só agora, dos anos 60, 70 para cá, há essa explosão depressiva no mundo. Né? Do nada, o nosso cérebro passou a agir de maneira depressiva. Ou será que nós produzimos uma sociedade que produz as condições para que a gente narre o sofrimento sob a forma da depressão? Então, se há esses três elementos, né, sociais, ou seja, um elemento ligado à nossa subjetivação, um elemento ligado à nossa condição social de existência, e um terceiro elemento, que é um elemento de que o sofrimento psíquico ele demanda uma narrativa do seu sofrimento para ser identificado. E, portanto, ele tem sempre um elemento dialógico, ou seja, um elemento de que ele precisa ser visto como sofrimento para que a pessoa entenda que aquilo que ela vive é um sofrimento, é algo passível de ser sofrimento. Um exemplo, por exemplo, há pesquisas que mostram que essa pesquisa é feita com mães que perderam seus filhos na guerra do tráfico, né? Principalmente no Rio de Janeiro. Então mostra como muitas mães, além do sofrimento da perda do filho, têm uma espécie de a mais de sofrimento, que é um sofrimento ligado à ausência de reconhecimento de que aquela vida que se foi era digna de ser enlutada. É a ausência do luto, né? Do reconhecimento do luto. Então, ou seja, o sofrimento ele tem um elemento dialógico, um elemento, uma tripla perspectiva social. Dito isso, a partir da partilha do sofrimento, ou seja,
Tem pesquisas, inclusive, por exemplo, tem uma pesquisa muito interessante do Sobótica, Emil Sobótica, lá no Rio Grande do Sul, que ele reúne mulheres que sofreram agressão, né, que passaram por uma situação de muita violência nos seus lares com os seus maridos. E a partir da conversa entre elas, você percebia que muitas saíam em um lugar de autoculpabilização pela situação de violência vivida para uma percepção de que aquela história que elas narravam não era culpa delas. Era culpa de algo a mais. Porque é impossível que tantos e tantos casos de violência doméstica, etc., aconteçam todos por culpa de uma pessoa. Ou seja, começa a se perceber, ao circular o sofrimento, ao criar espaços políticos de circulação do sofrimento, a produção de uma transformação da narrativa dos sujeitos envolvidos, permitindo com que eles percebam que aquela situação que eles experienciavam não era, para usar uma linguagem de Mark Fisher, algo culpa, uma culpa individual dessas pessoas, ou porque escolheram mal, ou porque por isso, para aquilo outro. Ou seja, esse elemento que a condição de indivíduo do sujeito no mundo contemporâneo produz, essa privatização do sofrimento, que recalca da gente todos esses elementos sociais, produz uma série de pontes semânticas capaz de criar um novo vocabulário, uma espécie de contra-vocabulário que possibilita aquelas pessoas a criação de um arsenal de linguagem capaz delas narrarem uma situação que antes não era percebida como injustiça, como injusta, como opressiva. E isso pode ir se aprofundando até elementos mais profundos, desde uma transformação mais pontual até a possibilidade de críticas mais radicais. Afinal de contas, por exemplo, esse é um exemplo que eu sempre gosto de apontar para a gente lembrar, quando a Revolução Russa, por exemplo, ocorre, o lema paz, pão, terra, principalmente no primeiro momento ali com as mulheres, né, lutando por paz, pão e terra, porque maridos, filhos, etc., tinham ido para a guerra, etc., e queriam alimentos, queriam a paz para que voltassem, etc., e queriam terras para poder plantar e subsistir, né, e existir, se reproduzirem enquanto pessoas vivas, né, corpos biológicos. Paz, pão e terra não é em si uma pauta revolucionária. Percebo. Mas é somente quando essa pauta apropriada, claro, né, e dentro de todo um contexto de conjuntura política, essas pautas são uma espécie de tradução de um sofrimento social comum à população russa naquele período. Ou seja, foi a percepção de construir junto com as pessoas uma outra gramática, né, ou seja, uma gramática no sentido quase da linguagem mesmo, né, ou seja, aquilo que determina o que a forma como nós falamos, né, produz uma outra gramática capaz de uma profundidade teórica que antes nós não tínhamos, que antes não se possuía, ou que não se articulava de maneira tão radical, né, ou seja, o sofrimento ele permite a gente a abertura, ele possibilita a abertura de a gente experienciar a mesma situação de maneiras muito diferentes. Agora, claro, isso está dentro de uma leitura que não, e aqui para encerrar, para não estourar muito tempo, né? Está dentro de uma leitura que não pode abrir mão de uma perspectiva de economia política, para que a gente não fique somente no discurso, no campo do discurso, no campo da linguagem. É preciso entender que se o capitalismo é um modo de vida, como disse Marx, se esse modo de vida estrutura uma forma
específica de existência do sujeito, que é a forma indivíduo. Ele também estrutura um campo de reconhecimento social que hierarquiza relações sociais, relações de classe, relações de gênero, de sexualidade, de raça, relações étnicas, etc. Ele também estrutura uma linguagem do sofrimento que recalca a perspectiva social que o sofrimento tem, a determinação social sobre o sofrimento é recalcada. E esse modo de vida também nos lega, e aqui é algo fundamental para a gente entender, uma certa disciplina, né? Ou seja, o capital produz uma disciplina, e Marx vai usar o termo disciplina no capital, ele produz uma disciplina que é traduzida por uma espécie de, por um lado, uma vivência da vida humana como homo econômicos, e por outro, né, dentro de pensando no neoliberalismo, uma espécie de empreendedor de si mesmo, né, o sujeito como um empreendedor de si mesmo. Não à toa, você vai ter, por exemplo, o Brasil é um país extremamente didático, é por isso que ele criou a revista Você S.A., que expressa toda a lógica neoliberal, ou seja, você é um sujeito empreendedor de si mesmo. Se você é um empreendedor no sentido de ter um negócio, você vê que o modelo, talvez o maior exemplo de neoliberalismo no Brasil seja Toritama, né? Santa Cruz do Capibaribe, uma cidade de Pernambuco. Tem um documentário que estou me guardando para quando o carnaval chegar, que mostra uma cidade onde boa parte da população, assim, mais de 80%, vive da produção de jeans. É uma cidade muito pequena. Só essa cidade produz mais de 60% do jeans nacional. E todo mundo trabalha de muito cedo até muito tarde. E a única folga que existe é o carnaval. Por isso que o título do filme se chama Estou me guardando para quando o carnaval chegar. Então, tem esse modelo. E tem também uma ideia de que, por exemplo, na nossa vida, se eu estou na academia, por exemplo, eu preciso investir em mim mesmo para aprender um idioma. Então, essa ideia de que eu preciso investir no meu capital pessoal, nas minhas relações afetivas, nas minhas relações amorosas, nas minhas relações familiares, no meu network do trabalho, ou seja, há toda uma colonização da linguagem empresarial para descrever fenômenos que não têm nada a ver com a relação econômica. Por exemplo, o amor, né? Então as pessoas dizem, eu dei tanto para fulano e não recebi em troca. É claro que as relações possuem um grau de intuição de reciprocidade, tem uma demanda por reciprocidade, mas a gente lida com essa reciprocidade quase como uma troca mercantil, né? A lógica do cálculo mercantil. Não é à toa que, por exemplo, Hume, Freud, uma série de autores vão pensar, né, o sujeito muito pela perspectiva do cálculo, né? Ou seja, mais prazer, menos dor, esse tipo de coisa. Ou, por exemplo, quando Mises vai falar na Ação Humana, que o sujeito, ele é, na sua natureza, na sua essência, um ser que calcula o máximo de retorno pelo mínimo de investimento. Ou seja, reduzindo a existência humana à troca de mercado. E não à toa, para a gente concluir esse exemplo, né, que o termo depressão não é um termo que surge na psiquiatria, na psicologia ou na psicanálise, né? Por exemplo, um dos principais textos quando a psicanálise quer voltar a Freud para pensar a questão da depressão é Luto e Melancolia. Não é luto e depressão, é luto e melancolia, né? Então, por exemplo, muitos psicanalistas pensam o que é a depressão, é uma neurose, como encaixar dentro desse campo psicopatológico que a psicanálise criou. É muito complexo. Por quê? Porque em Freud não tem um pensamento sobre as depressões em si, como nós entendemos hoje. É claro que há intuições, há elementos aqui e acolá. A depressão no sentido de a pessoa estar triste, mas a depressão que nós temos hoje não é necessariamente não é uma tristeza. É uma ausência de vitalidade, né? É uma falta de se sentir vivo.
Né? Porque a depressão é, na verdade, uma desistência do mundo. Esse termo não foi cunhado por nenhuma ciência da saúde, por assim dizer. Ainda que Natália Pasternak, que fosse me ficar chateadíssima de eu incluindo a psicanálise em ciência da saúde, mas não era nem essa o meu ponto, né? Porque eu não, não nem entro nesse debate sobre ciência ou não, etc. Mas o grande ponto é que o termo depressão surge na economia enquanto conceito. Para tratar de uma... E aqui, quem for da economia, pelo amor de Deus, me desculpe, porque é uma descrição de uma pessoa que não estudou economia, né? Estou ali por cima para poder pegar o exemplo. A depressão surge na economia para descrever um processo de expectativa de crescimento, expectativa de ganho de capital, de lucro, alguma coisa, né? Que não se realiza. O que é a depressão no sentido patológico é a expectativa frustrada e por isso a desistência. Então, isso se traduz, por exemplo, maravilhosamente bem na academia, né? Não é à toa que quando eu escrevi meu livro foi sobre a academia, né, para falar de depressão. Então, se você não lê 50 páginas por dia, você está procrastinando. Não importa se está tendo um tiroteio na sua casa, se o mundo está se acabando, porque enquanto você dorme, se procrastina e assiste uma série, outros estão trabalhando, outros estão fazendo. Então, essa sensação de que há sempre alguém, há sempre alguma coisa me colocando na posição de fracasso e, portanto, na posição de não realizar aquilo que eu poderia realizar, é uma depressão. E por isso a depressão é, como vai dizer o Alan Arenberg, um cansaço de ser si mesmo. Você tenta tanto ser alguém de sucesso nesse mundo que você simplesmente se cansa, porque você percebe ser impossível. O ponto é que a depressão é para o capitalismo uma espécie de exemplo perfeito de como o sofrimento pode ser articulado, tanto de um ponto de vista de um trabalho de base político, de circulação de espaços de escuta, e talvez as igrejas evangélicas hoje façam um trabalho de escuta do sofrimento muito melhor do que as esquerdas. Eu acho não, né? Eu tenho certeza absoluta disso. Mas, por outro lado, também nos fornece a possibilidade de analisar o capitalismo por outras perspectivas que não somente a da economia. Ou seja, pensar a economia num sentido mais lato, né, mais largo, como pensaram Marx e Engels, né, economia como um modo de vida, e a partir desse modo de vida ver como essa razão econômica vai produzindo uma espécie de franjas que determinam a reprodução social, a reprodução do sujeito, a experiência do sujeito no mundo, com o outro, consigo mesmo, com horizontes de reconhecimento social, de partilha de histórias, etc. É somente numa sociedade em que ser feliz é uma obrigação, basta ver, por exemplo, ser feliz e se realizar é uma obrigação. Então você vê, por exemplo, a propaganda da Nike, que é Just Do It, ou então eu acho que é da Adidas, né, que é Impossible Is Nothing, e todo esse tipo de propaganda que Mark Fisher vai colocar, a propaganda da Apple, né, que foi feita por Ridley Scott como um ponto importante, né? Safatli também vai analisar essa propaganda, né, feita por Ridley Scott da Apple, né? Quem acho que quem é mais velho vai lembrar, quem não for, bota no YouTube que é fácil de achar. Apple, Ridley Scott, a propaganda foi um ícone, né? Então, toda essa mudança, por exemplo, que se expressa numa nova linguagem publicitária, por exemplo, agora é a linguagem do sucesso, é a linguagem da realização. Você não vende o carro porque o carro é bom. Você vende o carro porque o carro vai lhe deixar descolado, vai lhe permitir ser uma pessoa mais se construir como você quer, como você quer se autorrealizar. Só que toda possibilidade de autorrealização já está cooptada pelas forças de mercado. Ou seja, você só pode se realizar e se constituir como sujeito através do mercado. Como isso está cada vez mais difícil, porque o neoliberalismo, como o professor Felipe colocou, é uma política de guerra constante
e uma política de guerra constante que produz cada vez mais uma precarização intensa da vida, esse sucesso, né, essa, e esse horizonte do sucesso é muito fundamental, né? O Alan Ehrenberg é um sociólogo que estuda a depressão, principalmente em trabalhadoras do telemarketing na França, e estudou antes dentro da indústria automotiva da França, Renault, Peugeot, etc. E ele vai mostrando como essa lógica do sucesso foi incutida tanto numa psicologia organizacional das empresas, como numa sociologia do trabalho, como numa tecnologia toyotista de controle do trabalho, essa ideologia do sucesso. Você precisa investir em você mesmo para ter sucesso, você precisa ser flexível, você precisa fazer mais de uma função, você precisa estar à frente de todo mundo, você precisa fazer sem ser pedido, você tem que ter iniciativa, ao mesmo tempo você precisa ser descolado, você precisa pedir biscoito no Instagram, e tem que ter biscoito, tem que ter like, tem que ter tudo, você tem que se realizar ao máximo. Esse ethos neoliberal de maximização de tudo na vida produz uma falta de ponto final em que é somente numa sociedade em que você tem que ser feliz, tem que ser bonito, tem que ser realizado, tem que ter sucesso, que a depressão pode surgir. A depressão, como vai dizer Maria Rita Kell, é uma água que entra no barco do capitalismo sem cessar. Não à toa que, e aí para concluir de verdade, Mark Fisher vai colocar a depressão junto com a crise ecológica, com a crise da economia do cuidado, né, que existe, com uma crise da queda ligada à própria limitação do capitalismo, né, que Marx já falou, da queda tendencial da taxa de lucro, etc., dessa demanda, dessa fome insaciável por acumular e acumular, acumular, dentro de um contexto em que isso já se torna impossível. Fischer vai acrescentar também que outro elemento para como ele chama, né, fim do mundo, é as depressões. Cada vez mais, as depressões se tornam um mal-estar contemporâneo, ao ponto de que, por exemplo, o NHS, né, que é o Sistema de Saúde Público Britânico, já coloca a depressão nos próximos anos entre uma das patologias que vai mais causar afastamento e invalidez dentro da população ativa, né, que trabalha. O Brasil, por exemplo, é o segundo país das Américas com maiores taxas de depressão, ansiedade, o segundo maior consumidor de Rivotril do mundo, perdendo apenas para os Estados Unidos, que é um país que deve ser muito feliz de se viver, né? Porque basta ver que está todo mundo depressivo lá, né? Enfim, e no mundo inteiro a OMS já fez um conjunto de alertas, etc. Ou seja, a perspectiva desse trabalho e da minha pesquisa, que é uma parte, né, da minha pesquisa do mestrado, não é tanto fazer uma crítica do capitalismo que desconsidere o elemento da economia política, mas é, pelo contrário, levar a economia política, a crítica da economia política que Marx e Engels ligou, na sua radicalidade, de perceber ela como não só um modo de produção, mas um modo de produção que produz também não só mercadorias e trabalhadores e burgueses e estruturas sociais e Estado e direito e etc., mas produz uma certa racionalidade, uma certa forma de nós experienciarmos a existência que, por conta de vários pontos que eu tentei colocar aqui, a gente pode nas perguntas falar mais sobre isso, tem produzido nos últimos anos um sofrimento específico ligado às depressões. Então, você tem vários tipos de depressão, você tem as ansiedades, o esgotamento, os transtornos de alimentação e etc. Bem, é isso. Obrigado, pessoal. Obrigada, Iribaldo. Eu vou chamar, né, todo mundo para a tela de volta para a gente poder começar um pouco o debate. Primeiro, eu vou passar a palavra para o Felipe Taufer, que é doutor em filosofia pela Universidade Caxias do Sul, para poder fazer a sua consideração como debatedor. Depois a gente vai retomar as perguntas do chat. Enquanto isso, as pessoas podem ir colocando as perguntas para o Eribaldo, tá bom?
Vai lá, Felipe. Bom, em primeiro lugar, boa tarde a todas e todos. Gostaria de agradecer o convite da organização para participar como debatedor aqui desse evento do PPGLM da UFRJ. Parabenizar também os colegas de mesa, né, o Eribaldo e o Felipe. Aprendi bastante com as falas de vocês. É um prazer também estar conhecendo e entrando em contato com ambas as pesquisas. Eu fiz algumas anotações aqui enquanto vocês dois falavam e eu vou me resumir a fazer três perguntas para cada um. Também não fica o compromisso de tentar responder e esgotar elas aqui, mais perguntas para a gente talvez tentar pensar junto, porque vou me mover um pouco mais externo ao debate, uma vez que também não tenho tanto conhecimento assim e agora nem tenho tanto tempo também para tentar desenvolver um comentário mais interno a ambas as pesquisas. Mas, enfim, gostei muito das duas e vou passar então primeiro ao Felipe, né? Três perguntas sobre a excelente reconstrução assim do debate sobre o neoliberalismo e depois as três perspectivas críticas que tu reconstruiu, chave ali da teoria crítica, depois do Foucault e também, por fim, aí do Polanyi. A primeira pergunta, ela tem mais a ver com a primeira parte da tua fala, onde tu falou da construção epistemológica do neoliberalismo, né, como um sistema de concorrência de mercado, de fixação de preços. Eles sempre tentaram combater essa ameaça externa, né, de uma economia que, em algum sentido, eles chamavam de coletivista, como tu bem colocou, e alguma presença do Estado na tentativa de regulação dos preços. Mas também gostaria de te ouvir se existe, né, uma espécie de ameaça interna que eles localizavam no próprio fracasso do liberalismo clássico. Né? Então, eles não só viam como errado, digamos assim, esses sistemas onde o Estado está presente na fixação de preços, mas também tinha uma espécie de constatação, e isso ocorreu em parte da tua fala, né, de que o próprio liberalismo clássico teria falhado, né? E se um dos motivos, né, dessa pergunta mais centrada no aspecto epistêmico, se um dos motivos de por que eles localizavam essa falha do liberalismo clássico seria porque esse liberalismo clássico teria uma base moral, né? E a base moral em que sentido, né? Por exemplo, tanto sei lá, Adam Smith, David Ricardo, John Stuart Mill e com vários outros economistas políticos tentavam explicar aquilo que eles não tinham meios técnicos e econômicos de explicar com base no que a gente pode chamar de uma gramática de interesses, né? Então, os seres humanos são gananciosos por natureza, os seres humanos são interessados por natureza, né? Que é um pressuposto também lá do Hobbes, do Locke, enfim. Mas eu gostaria de te ouvir isso, né? Porque tu parece ter deixado sugerir, ou ao menos eu entendi dessa forma, que esses neoliberais, eles gostariam de ter uma visão mais tecnocrata e mais técnica do que é o sistema de mercado, né? Enfim, essa é a pergunta, né? Se isso seria uma possível revisão do que eles enxergam como limites epistêmicos do liberalismo clássico, né? E aí, um comentário a essa pergunta seria o fato de que, bom, eles próprios também não cairiam numa gramática moral, né? Contra seus próprios interesses epistêmicos, né, no sentido de, quero explicar o sistema de mercado como um sistema puramente concorrencial, né, como algo que objetivamente vai resolver aquelas expectativas subjetivas dos capitalistas ou dos empreendedores, que seja. Né. Mas parece que eles também, então, querendo se livrar desse pressuposto moral, né, admitem um pressuposto moral, porque toda a visão sobre a natureza humana, como eles têm, também é um pressuposto moral. Né. Então, essa é a primeira pergunta, né, se puderes responder. A segunda. Tem mais a ver com essa parte final aí, achei bastante interessante, não estou familiarizado com essas distinções que o Dardot e Laval fazem com uma razão estratégica, mas isso me lembrou um outro livro que, enfim, li recentemente, que certamente você também deve conhecer ali, que é o livro do Gregory Chamaillu, né, da Sociedade Ingovernável, e tu insistisse bastante, né, que esse dispositivo estratégico, ele tem a ver com uma luta política e que as dimensões teóricas dessa luta, ela serve muito mais como artimanhas de justificação ou de legitimação da própria prática neoliberal, né, que tenta conquistar o Estado. E aí a pergunta que eu quero fazer é se também não existiria espaço, né, para a gente tentar enxergar não só a disputa pela conquista do Estado, né, pelo discurso ou pelas práticas também neoliberais, mas também certas intervenções que a gente poderia dizer que são de natureza política, mas não são necessariamente de natureza estatal, né? E aí tem um exemplo lá que o Gregory Chamaillu cita no livro dele, que é um exemplo dado por um professor de administração, que é o Prakash Sethi, que ele toma da Nestlé, né? E a ideia de que, bom, as empresas agora elas teriam que instaurar centros de responsabilidade social, de tentar entender essas expectativas, né? E claro que isso tem um fundo político, né?
mas gostaria de te perguntar se isso não daria para ser interpretado também como parte das estratégias de guerra, né, dos próprios neoliberais, né, dentro das empresas, né, dentro de organizações privadas, por assim dizer, não só dentro de organizações públicas, como instaurar políticas de alteridade, cortes de direitos e coisas que valham, né. Então, se esses centros, às vezes, até um pouco mais de simuladores, né, porque tem a ideia de, bom, instaurar um aparato ético, um aparato de responsabilidade social, não poderiam ser enxergados como parte da mesma razão estratégica de disputa, que é uma espécie de simulação da própria guerra civil que é instaurada, né, por essa nova racionalidade econômica. Né. Enfim, essa seria a segunda pergunta. E a terceira é mais um comentário, assim, não é tanto uma pergunta, mas sobre a distinção aí que tu fizeste entre o Adorno e o Habermas, né? Eu teria só uma espécie de provocação também. Acho que o Adorno talvez não enxergaria o capitalismo tardio somente como uma espécie de correlato de discurso de legitimação de capitalismo de Estado, né? Mas talvez a gente poderia adotar a seguinte fórmula ali para compreender essa espécie do Adorno, assim, que é citado pelo professor Amaro Fleck, que é a economia política para ele é necessária, mas ela não é suficiente para a gente compreender mais esse novo regime de racionalidade, sociedade industrial, capitalismo tardio, né? Mas não é puramente, né, um sistema de legitimação, né? Tem um elemento econômico, né, mas que o Adorno talvez não tenha revisado nos seus mais íntimos detalhes. Enfim, seria esse comentário aí, se eu puder te ouvir e comentar também sobre o Adorno, um pouco mais distinto do Habermas nessa perspectiva. Mas, enfim, gostei bastante da tua fala, essas seriam as minhas três perguntas, né, e um comentário final. Priscila, não sei se deixo o Vamos Felipe falar passar agora. Para o Felipe, posso? Logo. Posso responder? Eu vou acabar esquecendo, eu esqueci de trazer uma caneta aqui para anotar. E aí, talvez, se o Edibaldo concordar comigo, eu respondo essa rodada e depois você direciona ao Edibaldo, pode ser? Não, eu queria, na verdade, começar de trás para frente. O que eu estava tentando mencionar ali em relação à teoria crítica, particularmente com Adorno, né? Eu não acho que o Adorno tenha feito esse gesto completamente, né? Ele iniciou um certo gesto de colocar mais ênfase na legitimação do que nos processos de legitimação do que na problemática tradicional da economia política, né? Essa observação, na verdade, eu expandi ela um pouco, mas ela é uma observação de um frankfurtiano, que é o Wolfgang Speck, né? Vai dizer, olha, em algum momento ali a escola de Frankfurt transformou Marx num sociólogo sem economia, em que, num certo sentido, ele só era um teórico da fratura social, né? Exatamente no momento em que duas coisas estavam acontecendo em paralelo. Primeiro, toda a teoria alemã e austríaca estava, né, colocando Marx para escanteio no campo da economia, né, considerando que aquilo tudo era um grande misticismo, né, a ideia do valor trabalho, ganhando totalmente a dianteira do subjetivismo, né, no campo da formação do valor. E, por outro lado, o neoliberalismo ali, né, debaixo do nariz do Adorno, estava ganhando força assim, descomunal, né? E o que o Streck vai mencionar é que ele não conseguiu perceber que aquilo que ele considerava que era uma tendência do capitalismo naquele momento já estava em erosão, né? Já estava em franca decomposição, no momento mesmo onde ele produzia o seu texto. Habermas talvez seja mais acentuado até, né? Porque a ideia de esgotamento das energias utópicas é uma ideia de que, olha, o Estado, de certo modo, se apropriou das lutas políticas dos trabalhadores e agora não tem mais utopia, né? Agora a discussão é no ponto de vista constitucionalista, né? Quando, na verdade, eu acho que eu falei um pouco rápido, o que eu estou tentando mostrar é que a própria Constituição foi apropriada pelos neoliberais, né? Eu acho que o Edibaldo falou isso muito bem, o Brasil é um laboratório maravilhoso para ver isso tudo, né? A gente não tem uma Constituição mais neoliberal hoje do que a brasileira, né? Assim, todas as lutas políticas do neoliberalismo hoje são constitucionais no Brasil. E esse é todo o nosso problema, o nosso risco da nossa luta de advogar tudo em nome de uma certa legitimação jurídica, né? Uma defesa constitucionalista, quando, na verdade, defender o constitucionalismo hoje é defender o neoliberalismo indiretamente, né? A gente precisa ter um pouco, né, clareza sobre isso, né? A disputa também é jurídica, porque o direito não é uma arma neutra, né? O direito é uma arma de guerra civil. Na mão dos neoliberais isso é mais explícito ainda. Aí vou tentar ir um pouco de trás para frente. A segunda, Felipe, eu não sei se eu me lembro agora, já esclerosei, já esqueci completamente.
O exemplo das instaurações de centros de responsabilidade social nas Certo, empresas. certo. Os neoliberais têm assim, né, o neoliberalismo é um campo muito gigantesco, né? São muitas escolas, muitos autores, que não concordam entre si, né? Eu tentei pegar aqui na minha fala o que seria um mínimo compromisso epistemológico entre todos eles, né? Mas tem alguns teóricos das teorias da organização, muito, e ainda hoje tem, né? Muito muito curiosos, muito importantes. E uma das coisas muito interessantes enfim, fora um pouco da teoria da organização da empresarial, etc., o John Williamson, né, que vai ser o responsável pelo termo consenso de Washington, né, ele dizia o seguinte: olha, a luta, e isso está um pouco em consonância com o que eu dizia agora há pouco do Adorno, né, pegando o Streck. Ele diz no artigo onde ele funda a noção de consenso de Washington, ele diz o seguinte: no campo da economia, nós já temos um consenso, né? No campo dos costumes, a gente está em disputa. Então, a esquerda faria bem em aceitar que a economia não lhe pertence mais e que a gente só vai disputar agora o que é viável socialmente de ser absorvido. Eu acho muito interessante que, se você passa um tempo assim fazendo nada da sua vida e simplesmente liga a televisão e assiste propaganda, sei lá, 80% das propagandas vão expor valores como se fossem valores de empresa, que são valores tradicionais da esquerda: meio ambiente, liberdade, né, igualdade. Né, a Vale do Rio Doce vai defender ecologia. Né. Isso está um pouco, na minha percepção, um pouco além da ideia simples do greenwashing, né, da ideia simplesmente que é uma falácia por trás, de uma precarização, uma predação da natureza. Eu acho que a tarefa da ideologia, no final das contas, é realmente fazer crer nisso, né? Não sei se é uma coisa tão manipuladora nesse sentido, né? E uma das coisas que o Gary Becker vai apontar é justamente isso, né? Em certo sentido, aquilo tem que ser palatável, né? Tem um debate onde ele está lendo Hayek, o Hayek diz assim: o problema do liberalismo é que ele não se abriu mais à novidade, né? A gente precisa de uma força utópica, porque a esquerda naquele momento era o socialismo. O socialismo, ele conquistou os intelectuais porque ele tem uma força de novidade muito grande, enquanto que o liberalismo, ele parece estar contente com o mundo tal como ele existe. Então, a gente precisa de alguma coisa para mostrar que a gente tem um plano de horizonte de futuro, porque senão as pessoas não vão aderir ao neoliberalismo, né? Senão vai parecer que a gente está contente com o mundo tal como ele está, né? E eu acho que entra um pouco aí essa ideia, né, de uma, mais do que um greenwashing, efetivamente, mas a ideia de que tem uma perspectiva de futuro, um plano utópico, efetivamente, né? Então, tem um pouco dessa ideia, né, que é maravilhosa, mas que, né, do encolhimento dos horizontes de expectativa. Eu acho que não só a esquerda está lutando contra o encolhimento dos horizontes de expectativa, mas os próprios responsáveis pelo encolhimento dos horizontes de expectativas tentam mostrar que eles têm um horizonte de expectativa, né, que é o neoliberalismo. A primeira questão, que eu também não sei se eu vou me lembrar dela inteira, se você quiser repetir para mim a segunda parte. Sim, que o neoliberalismo, esse discurso, também quer se livrar de algumas armadilhas do próprio liberalismo clássico, né, que são morais, mas Isso, eles também acabariam caindo em pressupostos morais. Né? isso. Isso, lembrei, lembrei, obrigado. Sim, na verdade, eu falei muito rápido, realmente. Assim, na verdade, eles tinham duas frentes, né, na sua organização inicial desse compromisso epistemológico: a luta contra o coletivismo, né, em todas as suas formas, e, por outro lado, uma revisão do liberalismo, porque eles, de fato, sim, consideravam que o liberalismo fracassou, tropeçando nas próprias pernas. Nesse caso, o diálogo nem é tanto com Adam Smith nesse momento, isso vai ser um pouco depois. Nesse momento, eram os teóricos de Manchester mesmo, né, e das experiências inglesas do laissez-faire, né, da economia supostamente sem mercado, sem Estado, etc. Então, eles acham que o laissez-faire é um equívoco, né? O que é muito interessante, né, porque se associa muito hoje em dia a ideia de Estado mínimo ao neoliberalismo, quando, na verdade, os próprios neoliberais associam a ideia de Estado mínimo ao liberalismo que fracassou.
eles defendem a ideia de que é preciso constituir um conjunto de fatores, de condições para o mercado se instaurar, para que ele opere de maneira funcional, a partir do direito do Estado. Isso é explícito desde o início dos textos dos neoliberais. Né? A ponto de que os chamados ordoliberais da escola de Freiburg, eles propõem a ideia de que deveria haver uma constituição política, né? Essa constituição que rege, né, os estados liberais, como a gente tem hoje, e deveria haver uma constituição econômica em paralelo à constituição política, de modo que impedisse que aquilo que é do campo da política intervisse no campo da economia, amparado de maneira jurídica, né? Ou seja, blindando efetivamente o mercado de qualquer intervenção. Não acho que seja exatamente uma crítica moral, uma rejeição da leitura moral do liberalismo clássico, porque o Hayek, em alguns momentos, por exemplo, Mises também faz isso, vai considerar que Adam Smith foi pouco longe, né? Na ideia, justamente, que é, né, do que vem de Mandeville, né, do Bernard Mandeville, de que o egoísmo, na verdade, não seria um vício privado, né, ou pelo menos não seria um problema para a convivência social, mas os vícios privados são o que fazem a riqueza pública, né, a máxima lá do Mandeville. Só que Adam Smith teria silenciado isso nos seus textos, e o Hayek advoga que a gente coloque isso explicitamente, né? Quer dizer, quanto mais cada um exercer seus interesses egoístas, mais a coisa toda vai funcionar. Não agora numa complementariedade, né, uma relação de complementariedade entre o homem econômico e suas trocas, mas agora numa disputa de mercado que vai efetivamente anular os mais fracos. Né? Então, essa... eles têm problema nenhum de citar Spencer, etc. Né? Então, a questão moral não é exatamente um grande problema, né? A questão, acho que fundamentalmente ali, é que o liberalismo clássico não recorreu a um dispositivo que pudesse isolar o mercado de qualquer intervenção que supusesse que o mercado não é a melhor forma de adequar, de distribuir os bens e recursos da maneira mais adequada. Não sei se eu consegui responder exatamente. Tá. Acho que está ótimo, né, Felipe? Vou passar para o Felipe ou para o Taufer, de novo, para a questão para o Eribaldo. Beleza, muito obrigado, Felipe. Esclareceu bastante. Bom, Eribaldo, gostei bastante da sua fala também. Confesso que tem bastante pontos, acho, de similaridade da minha própria pesquisa, que era sobre Marx, com aquilo que eu vejo tu falaste, especialmente, e essa já vai ser a primeira pergunta, sobre a recuperação do capitalismo como modo de vida, né? E aí, essa primeira pergunta, ela é um pouco mais de curiosidade, assim, no curso da tua pesquisa, tu enxerga alguma similaridade, ou se você é simpático ao conceito lá da Hayek, Yeg, né, do capitalismo como forma de vida, né? Se você faz alguma relação do conceito da recuperação lá, da ideologia alemã, da formulação do modo de produção como modo de produção da vida, com esse conceito contemporâneo de forma de vida, né? Que é claro que é uma recuperação, enfim, do conceito lá do Wittgenstein, mas passa aí por uma incorporação social da própria teoria crítica. Essa seria uma primeira pergunta, né? A segunda pergunta, fiquei bastante curioso com esses dois... paradoxos que tu trouxe, achei bem ilustrativo o paradoxo da dona de casa, depois o paradoxo do Django, para indicar que existem certos sofrimentos que são de ordem social e às vezes as vítimas desse sofrimento não se auto-percebem como sofredoras, né? Ou, enfim, se sentem mais perverso que isso, né? Elas se sentem reconhecidas nesse espaço de sofrimento, né? E aí tem uma expressão do Adorno, né, que eu acho que ela bastante canaliza isso, ela não apareceu na tua apresentação, ou talvez não tenha pego por algum lápis, que eu acho que ilumina, não sei se tu aceitaria, se tá disposto a aceitar isso, que é a ideia de que esse sofrimento que teria que ser eliminado, né, não é aquele sofrimento que tu falou muito bem como sofrimento existencial, né, que é um sofrimento que talvez exista independentemente de condições sociais, mas é uma espécie de sofrimento sem sentido, essa é a expressão que o Adorno usa, né? Tanto na dialética negativa quanto nas aulas de filosofia moral, né? Então, se essa ideia do sem sentido, daquilo que nesse caso deveria ser formulado assim, um sofrimento que não precisaria existir caso nós atendêssemos de fato as carências e as necessidades das pessoas que precisam ser atendidas, né?
se tu acharia que, digamos assim, essa ideia do sem sentido, né, vinda do Adorno, poderia funcionar como um basilar normativo aí da ideia de identificação de qual o sofrimento que tem que ser eliminado, né? Enfim, essa seria uma segunda pergunta. E a terceira é mais um comentário também, sugestão, sobre também essa ideia do paradoxo aí da dona de casa, né? Tem um livro recente, não sei se você conhece, lançado por um pesquisador norte-americano que se chama Michael Thompson, né? Se chama The Spectre of Babel, né? O Espectro de Babel. E lá ele faz uma distinção que acho que está muito na linha, sabe, do que tu está pesquisando, assim, que ele faz uma distinção entre patologias sociais de primeira ordem e patologias sociais de segunda ordem, né? O que seriam, então, essas patologias sociais de primeira ordem, né? Reificação, alienação, o relativismo moral, tá? Todas essas ideias aí da teoria crítica, em si, que a gente consegue diagnosticar com certo grau de objetividade, né? E as patologias sociais de segunda ordem seriam, então, justamente isso que está dizendo, né? Bom, as pessoas, elas se sentem em casa no próprio sofrimento, né? Ou melhor, elas não conseguem se enxergar como agentes que estão sofrendo, né? O exemplo que ele dá é um pouco fora da curva, assim, mas eu vou tentar só retraçar o exemplo para que tu enxergues o ponto, né? Ele fala, bom, muitas vezes, né, a homofobia, ela não é percebida pelo próprio homofóbico, né, como homofobia, porque ele não tem um problema somente na orientação de valor, né? Ele não tem só um preconceito de valor ou moral com relação à prática homossexual, mas ele tem um próprio preconceito ou um viés descritivo, né? Então é como se ele enxergasse, né, o próprio conceito homossexual não somente, por exemplo, como pessoas que sentem atração por pessoas do mesmo sexo, né? Essa seria uma ideia descritiva, puramente neutra, de enxergar o homossexual. Mas o cara que é homofóbico, né, ele tem a ideia de não, ele tem um elemento. Pessoas que se atraem por pessoas do mesmo sexo são necessariamente, como é que é, desviantes, depravadas, enfim, tem um monte ali de adjetivos de valor, né? Só que o problema é que esses adjetivos de valor são incorporados na própria descrição do fenômeno, né? Então, é isso que ele chamaria de patologia social de segunda ordem, né? Então, a própria pessoa que está sendo, digamos assim, tem a sua experiência subjetiva colonizada, né, pelas formas de patologia social de primeira ordem, tem uma patologia social de segunda ordem, né? E essa patologia seria difícil de você quebrar, né? Como é que você convence, né, então, né, o homofóbico, né, de que ele está sendo homofóbico, né? O Thompson, ele fala isso, olha, isso é a teoria lá do Habermas não resolve, né, porque tá baseado na troca de razões, enfim, e ele inclusive diz, talvez seria muito perigoso querer fazer um diálogo, né, entre pessoas, enfim, opressoras, e colocar elas em contato com as pessoas que estão sofrendo opressão. O meu ponto aqui, para te fazer, para tentar fazer sentido dessa distinção entre os dois tipos de patologia, é que também no caso das vítimas, né, não só no caso dos opressores, como no caso do homofóbico, mas no caso da vítima, a gente também tem uma patologia social de segunda ordem, né, que a pessoa experiencia o próprio sofrimento como mérito. Então, que foi o que tu tentou trazer, e aí tem toda aquela intervenção, enfim, das igrejas evangélicas ali, de reconhecer muito melhor o sofrimento do que, enfim, os partidos políticos de esquerda. E essa ideia seria, então, por exemplo, a dona de casa, né, para usar outro exemplo, ou o Django, né, ele percebe, né, digamos assim, a sua prática de dona de casa, ou sei lá, a prática de escravo, no caso do Django, assim, como algo que na ordem da descrição tem um elemento de valor, né? Ah, tudo bem, eu sou um escravo, mas aqui tem um mérito, porque eu sou um bom trabalhador, né, sei lá, o chefe gosta de mim, mas aí seria especificamente uma patologia social de segunda ordem, porque ele tem problema em descrever o próprio fenômeno. Enfim, essa seria uma sugestão, assim, não sei se que você acha, como é que você reage a isso, mas eu acho que capta bem, precisamente, aí, o que você quer dizer com o paradoxo da dona de casa, que eu acho que é um exemplo muito interessante, né, para a gente pensar aí as atualidades do sofrimento social nos nossos tempos. Enfim, muito obrigado e, mais uma vez, parabéns aí para vocês dois. Gente, eu sou... Obrigado pelas perguntas. Eita, foi mal. Eu só vou pedir para ver se a gente consegue responder de forma mais sucinta, porque ainda tem as perguntas do chat, para a gente não ultrapassar muito o nosso horário, porque ainda tem uma mesa às 7 horas. Não, tudo bem, tentar ser sucinto aqui. Vou começar pela pergunta mais complexa, então, que eu acho que foi a última, né? E eu peço para tu me passar aqui no chat privado a indicação que tu colocou aqui para pegar o nome da pessoa, o título certinho, que eu gostei muito. Eu acho que faz muito sentido isso que tu falou, até porque é comum dessa tradição que eu filosófica, esse referencial, essa questão da patologia social. Eu tento a ler, como eu ainda não tive contato com essa
com esse autor que você falou, eu tento ler muito pela uma perspectiva honetiana. Eu acho que Honneth termina ajudando aqui um pouco no sentido de pensar como uma gramática de reconhecimento que ela vai produzindo, e aí talvez é o ponto de crítica também a Honneth, né? Usando Honneth para ir além dele, né? Como a gramática de sofrimento vai produzindo, de reconhecimento, né? Que produz o sujeito para Honneth, ela vai produzindo também estratificações sociais muito claras, né? Ela vai colocando pessoas em lugares de reconhecimento muito distintos, né? Então, por exemplo, o Davidson Faustino, ele tem um livro, um artigo sobre Fanon, sobre a questão do reconhecimento, de Fanon pensando na questão do reconhecimento. Então, por exemplo, não importa a situação, uma pessoa negra, ela já parte de um lugar de reconhecimento de inferioridade em relação ao branco. Tipo, é isso. O negro em abstrato, né? Esse sujeito negro abstrato, ele já está num lugar. Por quê? Porque a cor negra já é associada a referenciais simbólicos que são partilhados socialmente a signos de inferioridade. Então, o cabelo é feio, as feições são grossas, a cor remete à preguiça, à animalidade, à falta de razão e assim por diante. Isso vai acontecendo também, por exemplo, no caso das mulheres, né? A mulher é menos racional porque ela é mais afetiva. E esse tipo de lugar vai automaticamente colocando as pessoas num lugar de reconhecimento desnivelado, né? A proposta de Honneth é que talvez uma pressão de reciprocidade provoque a percepção de que as pessoas, de que esse campo de reconhecimento está, por assim dizer, desnivelado, né? Está produzindo processo de desigualdade muito grande. E aí, claro, minha aposta é que para você resolver isso, não tem que apostar numa reciprocidade abstrata, né? Tem que apostar num trabalho político concreto. E aí eu penso muito nessa ideia de uma circulação das narrativas pessoais de sofrimento pode produzir a possibilidade das pessoas constituírem uma linguagem capaz de diagnosticarem a situação que elas têm de outro modo, né? Então, por exemplo, o exemplo que o Ronald dá para mim é muito bom, né? Então você pega o movimento negro estadunidense ali, né, dos Panteras, o pessoal dos direitos civis, etc. Eles não só têm uma preocupação política, né? Por exemplo, luta pelos direitos civis. No caso dos Panteras, uma luta revolucionária e de autodefesa da população negra, mas também tinha a preocupação de produzir outros referenciais sobre a negritude que subvertesse esse lugar de inferioridade. Então, Black is beautiful, né? Então, você sai do negro é feio para preto é bonito, né? E o símbolo da negritude é bonito, e as roupas são bonitas, e enfim, né? Você cria uma espécie de contracultura do reconhecimento capaz de fazer a pessoa perceber que aquilo que ela tinha como natural era uma opressão. Então, vai muito por aí. Eu acho que termina dialogando bastante. Pode ser uma possibilidade de enriquecimento, né? Essa indicação que você colocou. E eu acho que cai muito bem essa explicação que você colocou. Quanto à questão da forma de vida, né? Do sofrimento, né? Primeiro, eu gosto muito da Hayao Yeg. Eu acho que ela termina trazendo... É isso, né? A primeira geração da teoria crítica, ela até mais crítica, mas é muito uma espécie de niilismo político, né? Termina... Acho que o Felipe faz uma descrição muito boa, que ele traz, inclusive, do Wolfgang Streck, né? Que é isso, né? Você termina abandonando a economia para se entrar numa espécie de sociologismo, né? Que termina produzindo, na verdade, um déficit sociológico, né? Quando você abandona a economia, porque a economia faz parte da organização social, né? Então, eu acho que a primeira geração tem essa pegada mais crítica, mas você tem uma espécie de esvaziamento crítico na segunda geração, principalmente com Habermas, né? Quando Habermas vai falar de consenso, etc. Eu sempre gosto de brincar e dizer, pô, não é que Habermas está errado, né? Ele é só um cara europeu, branco, classe média alta, muito famoso, que pode se dar o luxo de acreditar que política é o consenso, né? Então tem muito disso. Mas eu acho que Hayao Yeg recupera para a gente o local da economia dentro de um conceito de forma de vida, que claro que é de Wittgenstein, mas eu gosto muito do diálogo que inclusive a Boitempo traduziu, né, que é ela com a Nancy Fraser, porque a Nancy Fraser pensa a forma de vida como uma espécie de institucionalização do capital, né? Então você vê, ela vai dizer que a forma de vida é uma forma de vida institucionalizada, né? O capital vai institucionalizando,
mas eu tento pensar para além de Fraser como o Hayek pensa, mas tentando dar um passo a mais, que é o capitalismo, ele é uma forma de vida, no sentido de que ele produz campos de reconhecimento, ele produz formas de a gente narrar a si mesmo, mas ele também ele é um imperativo no sentido de produzir uma razão, ou seja, a forma como nós aprendemos o mundo, a forma como nós direcionamos o olhar para o mundo, já é enviesada pelo capital. É por isso que é muito difícil fazer uma crítica ao capital. Né? As pessoas geralmente acham que você está maluco, vai acabar a propriedade privada, tá maluco, vai roubar meu Celta, né? Então, é isso, né? É muito difícil produzir essa crítica, justamente porque é uma razão, né? Uma racionalidade, como eu gosto muito da descrição que Luc Boltanski faz, e a Ivy te apelou, que é o capitalismo, o neoliberalismo, um novo espírito, né, do capitalismo, né? Uma nova racionalidade. Pega um pouco da ideia weberiana, é claro que se você for um marxista, vai precisar fazer vai ter um olhar crítico, mas eu acho que tem uma intuição importante ali de pensar essa racionalidade, uma espécie de um ethos, né, que perpassa todos os níveis da nossa existência. Por isso que você só pode derrotar o capitalismo com um processo revolucionário. Não tem como mediar algo que nos toma por inteiro, por assim dizer. Né? E por último, eu acho que pensar o capitalismo como forma de vida é pensar como Adorno vai colocar em Mínima Moralia, né? Apesar do niilismo político de Adorno, ele tinha, em alguns momentos, uma descrição muito interessante, né? Então ele vai colocar, por exemplo, que o capitalismo é uma forma de vida, só que é uma forma de vida fracassada, né? E aí Adorno vai colocar uma frase que eu acho que vai muito de encontro ao que tu falou, que é: não há vida certa no erro. Então, essa possibilidade. E a gente está falando de Adorno, que é um autor onde você vai pensar elementos normativos na teoria dele, né? Talvez o conceito de mimesis, o conceito de sofrimento pode dar uma brecha, mas eu acho que essa ideia de forma de vida em Adorno tem muita possibilidade de a gente talvez encontrar um horizonte normativo e tentar fugir um pouco desse niilismo político e desse pessimismo exacerbado da ação política, né? Porque se o capitalismo é uma forma de vida fracassada, Não há mais o que se fazer a não ser de acabá-lo. Né? Então, a partir daí, como a gente pode produzir? Então, a partir, talvez, quem sabe, do conceito de mimesis e de sofrimento em diálogo, você possa produzir uma leitura normativa da teoria de Adorno. Valeu, Eribaldo, obrigada. A gente vai colocar as questões que estão aqui no chat. E aí, eu vou trazer aqui para o Felipe, porque tem algumas questões aqui para ele. Então, tem a do Fabrício Gorodnik, que ele fala o seguinte: professor Felipe, obrigado. Pode explicar como os neoliberais usam a linguagem como um indutor de estabilização, umas vezes, e de desestabilização em outras, implica sobre as expectativas dos agentes? Bom, não sei. Respondo uma de cada vez ou a gente faz um bloco? Pode responder, que aí fica mais fácil de lembrar. Eu precisaria entender melhor o que é esse indutor de estabilização e desestabilização, porque ele faz a referência no final à ideia da expectativa dos agentes, que é justamente a teoria da dispersão social do conhecimento do Hayek, né? Nesse momento, pelo menos, da teoria da dispersão social do conhecimento, não tem nenhuma consideração ali sobre a linguagem muito propriamente. Né? Agora, se a gente for pensar do ponto de vista político, né, eu até aproveito a questão ali para comentar uma outra, tomei essa liberdade, se você me permite, de alguém que disse em algum momento: bom, mas o neoliberalismo não existe, né? Ele é uma ficção que a esquerda criou, né? Que é, aí sim, é uma questão muito interessante, porque essa é a defesa o tempo todo que, em geral, os próprios neoliberais fazem de si mesmos, né? Quer dizer, não, eu não faço parte desse grupo, o que eu faço, na verdade, é fazer o que já foi testado, são boas práticas, né? São ajustes, né? Não são atitudes políticas efetivamente existentes. A gente conhece esse debate, né, que
assume o nominalismo quando não é interessante e foge do nominalismo quando também é interessante. De todo modo, quer dizer, embora a gente não precisa, me parece, especialmente em filosofia política, a gente não precisa de uma unidade do objeto de análise para poder nomear alguma coisa, né? Se a gente tem um corpo teórico, a gente tem um projeto, a gente tem agentes políticos, e todos eles estão orientados razoavelmente numa mesma direção, a gente pode nomear isso perfeitamente com um conceito que for mais conveniente, e o conceito é um conceito que os próprios neoliberais deram a si mesmos, né? Na década de 70, o Milton Friedman escreve um texto clássico, né, que é considerado a inauguração da terceira fase do neoliberalismo, que é Neoliberalismo and Its Prospects, né, seus perspectivas, enfim. Onde ele vai dizer claramente, né, assim, tem um projeto neoliberal. Né? Então, me parece que é parte da tática, da estratégia também, né, de dissolver aquilo que é da ordem de uma disputa política, de uma disputa, de uma maneira geral, econômica, política, social, intelectual, epistemológica, e dissolver isso numa espécie de tecnocracia que vai dizer simplesmente, não, isso aqui são boas práticas testadas no mundo todo, né? O que é muito interessante, né? Uma prática que é testada no mundo todo, a gente tem que ter absoluta desconfiança, porque nada pode ser testado em todo lugar do mundo e dar certo do mesmo modo, né? Deu certo aonde, para quem? Já aponta o quanto que é ideológica a questão. Então, não acho que o neoliberalismo seja uma invenção da esquerda, mas, pelo contrário, eu acho que desfazer o neoliberalismo é uma estratégia política importantíssima. Temos uma pergunta também do Francisco Bezerra, que ele fala: poderia falar mais sobre a relação entre neoliberalismo e o populismo de extrema-direita? O bolsonarismo e os outros movimentos sociais revelariam, então, a violência que o neoliberalismo agencia? Essa é para mim ou para Edvaldo? Ela estava na hora que você estava falando, então eu acredito que seja para você, mas se o Edvaldo quiser comentar também. Claro, você é muito bem-vindo. Assim, eu diria, assim, muito rapidamente, que o que eu estava tentando trazer aqui no final, né, a ideia da racionalidade estratégica, ela é uma tentativa também de pensar esses fenômenos, né, de associação entre distintas formas de técnicas de governo, né, como o neoliberalismo, por exemplo, e o extremismo de direita, de uma forma que a gente escape um pouco do engessamento de algumas categorias tradicionais do pensamento político, né? E tomava essas categorias como categorias isoladas, né? E a noção de racionalidade estratégica, ela está chamando atenção para um aspecto que nós, no Sul Global, já conhecemos há muito tempo, né? Que aquilo que pode ser supostamente uma dimensão, lido como uma dimensão puramente técnica e tecnocrática do neoliberalismo, na realidade ele é uma luta política que, quando precisa, quando há uma necessidade no atingimento dos seus objetivos, ele assume uma feição violenta, explicitamente violenta, né? Quer dizer, não precisa nem aquele exemplo que todo mundo, né, sempre vai recorrer, que é dizer que o neoliberalismo se inaugura no Sul Global com uma ditadura, que é a ditadura Pinochet no Chile, que está fazendo 50 anos agora, né? Quer dizer, tem que haver uma miopia muito grande para considerar que o neoliberalismo seria apenas uma dimensão, digamos assim, de liberalização dos mercados, de confiança no mercado como agente distribuidor de alocação de recursos, etc. Quer dizer, o neoliberalismo ele é também um conjunto de ações políticas estratégicas que se associa com quem for necessário, né? E a força, me parece, política nesse momento, pelo menos a mais porosa, mais receptiva ao neoliberalismo, é o populismo de extrema-direita, né? Então, não haveria, de modo algum, contradição alguma em relação a isso. Quando o populismo de extrema-direita começa a perder a sua viabilidade estratégica, obviamente o neoliberalismo vai abandoná-lo, né? como fez com todas as outras racionalidades estratégicas que ele também se aproximou.
Obrigada. Tem mais uma questão aqui que eu acredito que seja para o Erivaldo, que foi ele que tocou nesse ponto. Se a política não for consenso, será violência e barbárie? Será a opção preferível? Erivaldo quer comentar? Eu acho assim, existe sempre uma contradição entre o que eu gostaria que fosse e o que é. Geralmente, os teóricos e a tradição teórica que coloca a política como consenso é justamente a tradição teórica que veio dos países que mais barbarizaram e promoveram a violência no mundo. Vieram dos países europeus, né? Então, você vai lá, tem o Congo belga, a Argélia da França, a colonização na Ásia, as diversas guerras. Agora, claro, o consenso ele é um elemento da política. O diálogo é um elemento da política. Só que o diálogo e o consenso ele tem um limite, que é, por exemplo, para... Colocando no mesmo balaio, né? Porque, enfim, como a exposição do professor Felipe colocou, o neoliberalismo ele é plural. Ele tem uma pluralidade de concepções, inclusive com antagonismos entre si. Existe uma concepção de liberdade, como o Isaiah Berlin vai colocar, liberdade negativa, ou seja, eu sou livre para fazer o que eu quiser dentro de uma economia de mercado, dentro de um mundo permeado pelo mercado. Essa é uma concepção de liberdade. Então, se eu digo, eu estou lutando pela liberdade, a questão é, que liberdade? Porque você pega na história dos discursos políticos, eu nunca vi um movimento político que dissesse assim, eu não estou lutando pela liberdade. Eu estou lutando pela opressão. Não, Hitler estava lutando pela liberdade, Bolsonaro falava de liberdade o tempo inteiro. A grande questão é qual liberdade? Ou seja, o limite da linguagem é a substância. Ou seja, é a concepção de mundo que se tem. Ou seja, o que se quer dizer com liberdade? O que se quer dizer com justiça? Dentro disso, aí, claro, isso é um limite da linguagem. Por outro lado, quando num mundo... por exemplo, extremamente injusto, como o mundo colonial. E aí vem Hannah Arendt e diz que, por exemplo, política não é violência, não é barbárie. Dizendo isso enquanto os Estados Unidos vivia um apartheid racial, para quem quiser ver um dos milhares de casos bárbaros que aconteceram nos Estados Unidos, assistiu o filme Till, que conta a história do menino Emmett Till, que foi brutalmente assassinado por pessoas da supremacia branca, né? Como você dizer que uma pessoa negra, ou, por exemplo, os panteras, as pessoas negras que lutavam pela independência dos seus países, por se livrar do jugo colonial, não estão fazendo política enquanto estão sendo amassados em relação ao colonialismo? Porque ele tem que chegar na mesa do rei Leopoldo da Bélgica e dizer assim, vamos conversar aqui para ver se a gente dá um jeitinho, vamos entrar num consenso. Pô, não dá, pô. Tem coisas que o limite do consenso produz a necessidade de um enfrentamento. E aí vem um outro ponto, que é um ponto do pragmatismo político. A violência sempre foi um instrumento político, você querendo ou não. Então, a violência foi usada tanto para oprimir, mas também foi usada para libertar. Basta ver, por exemplo, a violência revolucionária que Fanon defende nos Condenados da Terra, né? As lutas por independência em África, as lutas de resistência dos Panteras Negras, as lutas que os indígenas vêm tocando aqui no Brasil e que têm o direito de tocar e de se defender, e etc. Ou seja, é preciso compreender que, sim, o consenso e o diálogo é um elemento fundamental na política, mas ele não é o único elemento que caracteriza a ação política. Existem outras formas de ação política, né? Inclusive, essa concepção de que o que é violência é muito interessante, né? Porque não é violento, como Hannah Arendt, na análise que ela faz, não é violenta a sociedade estadunidense, ela coloca a sociedade estadunidense como não totalitária, né? E não é uma sociedade permeada pela violência, é uma sociedade permeada pela política dentro de um regime de apartheid. Então, o que é violento? O que é violento é o negro que se revolta e agride essa sociedade. Esse é violento.
Ou seja, existe um jogo ideológico dentro da concepção do que é violência também. Então, é preciso pensar pragmaticamente dentro da política. Ou seja, eu gostaria que não houvesse violência na política, que a política se resumisse e a gente conseguisse resolver as coisas no diálogo. Gostaria bastante de eu chegar lá em Jeff Bezos e dizer: ô, Jeffinho, segura aí, pô, vamos fazer um negócio aqui bom para todo mundo, fazer um bem bolado, não vai rolar. Ele vai dizer: não dá, irmão. E aí você vai ter que arrumar outros mecanismos, porque até inclusive de força, né? Essa ideia da democracia de que me iguala a uma pessoa como, sei lá, o Jorge Paulo Lema, né, que agora vai ser consultor de políticas públicas educacionais, né, no governo Lula. O Jorge Paulo Lema tem muito mais poder de decisão política do que eu. Nós não somos iguais, apesar de ambos serem as mesmas pessoas. Ou seja, existem todos esses elementos que fazem com que o consenso e o diálogo na política, ainda que sejam imprescindíveis, não são um fim em si mesmo. Beleza, o Felipe queria comentar também? Fico até constrangido de falar depois do Eribaldo, porque a resposta dele foi excelente, maravilhosa, mas eu queria só fazer um comentário sobre a pergunta em si, né? Eu sempre desconfio um pouco de perguntas que dizem: se não é isso, então é barbárie, né? Ela já é violenta, essa pergunta, porque ela te constrange a temer alguma coisa que a gente nem sabe exatamente o que é, porque, né, esse tipo de pergunta, ela coloca a gente num constrangimento o tempo todo, assim: se não é o capitalismo, é barbárie. Se não é o consenso, é barbárie. Não importa o que é, sempre a barbárie é alguma coisa que a gente teme, sem que nunca se defina o que efetivamente é barbárie. E do ponto de vista da política, eu imagino que, assim, a grande maioria da face da Terra está vivendo na barbárie. Não acho que seja uma grande maioria da Terra está vivendo num consenso. Ninguém decidiu ser miserável, né, ou trabalhar horas e horas a fio sem conseguir pagar todas as contas no final do mês. Não acho que isso seja exatamente uma oposição, né, entre consenso e barbárie. Agora, até um teórico do consenso, como é o Habermas, que voltou aqui algumas vezes, e eu me apoio, assim, numa interpretação que eu expandi um pouco do comentário do Hillary Putnam, ele vai concordar, obviamente, que para que haja consenso tem que ter algumas condições prévias, né, tácitas, que coloquem os interlocutores em posição de equivalência, né? Isso numa conversa, num diálogo, é perfeitamente desejável, possível, plausível, embora o Putin vai dizer: olha, se isso aí é uma dimensão ética, ok, mas a ética é muito maior do que isso, né? Isso seria uma parte, talvez. Agora, quando a gente transpõe essa mesma lógica para o campo da política, aquilo que funcionaria como condição de consenso, que num diálogo, numa conversa entre duas pessoas, pode perfeitamente se estabelecer, é mais complexo. A esperança de algum teórico do consenso como Habermas é a Constituição. E eu acho que essa esperança, ela talvez hoje seja a nossa principal forma de violência. Porque ela oculta um pouco do que eu tentei trazer aqui. Ela oculta o fato de que a Constituição não é um instrumental neutro e de que ela tem sido dominada desde a década de 70 por uma reforma da história, né, do Estado soberano, uma reforma do modelo do Estado soberano, em que hoje o que é consensual não é apenas não é neutro, mas ele é a própria cristalização jurídica de uma posição política. De uma posição política que tem como efeito a barbárie e a violência que a gente está acompanhando no mundo todo. É só você olhar, né? Chile, França, Brasil, Argentina, qualquer lugar você vai ver violência. E essa violência é justamente apoiada naquilo que supostamente é a garantia do debate consensual. Então, não acho que haja uma oposição tão grande assim, talvez nenhuma, entre barbárie e consenso. Deixa eu só fazer mais um brevezinho comentário aqui, porque eu prometo que é menos de um minuto, que Pedro falou assim: se você legitima a violência revolucionária, então está legitimando a violência reacionária. Essa violência reacionária já é legitimada. Ela nem é considerada violência, né? Em Pernambuco, recentemente, a polícia fez uma operação daquelas de... quando alguém... De vingança, né? A polícia faz tradicionalmente operações de vingança. Ele não só matou a pessoa responsável pelo crime, né, de matar um policial, enfim, que já é errado dentro do ponto de vista legal, né, se você pegar desse sentido, mas matou a irmã, a mulher grávida, o irmão e outras pessoas da família, e tudo isso filmado. Então, assim, essa viola... E nós estamos falando de um país em que isso é cotidiano.
não é uma exceção. Então, a violência reacionária, ela já é legitimada. Quando o Congo teve a independência, dos 20 milhões de habitantes, só 8 tinham ensino superior. Como é que você reconstrói um país nessas condições? Então, assim, a violência do capital e a violência reacionária, elas já são legitimadas. O que não é legitimado é o direito de resistir. O direito de resistir a essas violências é taxado como violência. Esse é o ponto. Gente, eu queria só terminar com essa pergunta da Guilhermina Assunção, e ela fez essa pergunta na fala do professor Felipe, e o que ela está querendo saber é alternativas, né, a esse neoliberalismo, enfim. Então, vou só pedir para o Felipe terminar pensando nessas questões que ela está perguntando isso para o Brasil, né? Então, ela continua aí, né, falando para pensar isso para o Brasil. É uma perguntaça, né? E aí... É aquela cilada de toda pessoa que tenta fazer um diagnóstico, né? Ela acaba se comprometendo em dar uma solução. E é aí o ponto onde o autor deixa ser interessante, né? É o momento onde a solução acaba, né, ficando aquém do diagnóstico. Mas, de todo modo, assim, existem muitas propostas interessantes. O próprio Laval e Dardot, que eu mencionei, né, vão mencionar a ideia, né, vão desenvolver a ideia do comum como uma forma de alternativa a essa ideia, digamos, privatista, né, do social. Eu acho que a gente, assim, se houver alguma, ou sempre há, né, algum ponto de fuga, né, para isso tudo que a gente está discutindo, eu acho que a clareza é que não haverá um ponto de fuga que nunca possa ser retornado contra nós, né? A história do neoliberalismo mostra um pouco isso, né? Tudo aquilo que foi um alcance, uma conquista, que poderia ter, de certo modo, combatido o neoliberalismo, foi apropriado contra nós de volta. Então, talvez a principal lição é que todas as nossas tentativas de luta, elas têm que estar prontas para a reação. E aí, eu vou terminar assim, bem lacônico, assim, mas eu tenho pensado recentemente em jogar o neoliberalismo contra ele mesmo, no sentido de que uma das propostas mais salutares, considerada entre os pensadores neoliberais, para o neoliberalismo, é a ideia de um constitucionalismo econômico, né, que vem dos ordoliberais alemães, Alexander Rustau, etc. E eu sempre me questiono, tenho me questionado assim, o quanto que a gente poderia se apropriar disso, né? Quanto que a nossa luta não seria constitucionalizar as lutas históricas da esquerda, não como o keynesianismo fez, né? Ou seja, como uma espécie de formação de compromisso que garantisse propriedade privada quando está todo mundo despossuído, que garantisse acumulação de capital em meio à devastação da Segunda Guerra Mundial, mas é uma luta por apropriação do Estado mesmo, um modelo que Marx já tinha adiantado, mas do ponto de vista de uma outra Constituição, uma Constituição paralela à Constituição Civil, em que a gente pudesse ter essas lutas expressas em campos distintos do direito, né? O direito econômico hoje ele é basicamente reduzido ao direito privado, né? Direito da posse, da propriedade. E talvez essa direção do direito comum, da luta pelo comum, ele peça talvez um constitucionalismo próprio, uma Constituição que não seja não só nacional, como ela seja internacional, e que regule a economia do ponto de vista de um direito acima dos Estados, que é o que o neoliberalismo sempre sonhou. Né? Eu não sei por que a gente abandonou esse sonho, que era um sonho também de Marx, né, num certo sentido, né, a unidade das lutas transcendendo o limite do Estado. Mas eu vou terminar assim, sem mais indicações, porque, enfim, eu não me comprometer a estragar tudo. Gente, quero agradecer demais aos palestrantes, foi ótimo. Eu teria várias perguntas, mas infelizmente a gente tem que seguir com o nosso horário. Eu vou convidar todos, 7 horas da noite, a gente tem a mesa sobre populismo e democracia e 8 horas, ciência e política em Thomas Hobbes. Então, tá aí a programação, né? Botaram já o link no chat. Agradecer a presença de todos, né? Obrigada, Felipe. Obrigada, Heriberto. Felipe também, o debatedor. Então, foi ótimo estar aqui com vocês e até a próxima, gente. Vou
finalizar aqui a nossa transmissão, tá bom? Obrigada. Boa noite.